Fala galera, Charla Podcast no ar e aí, beleza? Tranquilidade, tudo certo? Mano, ó, a resenha especial Porra. com referência pra gente no jornalismo, né? Será? E cara, tem novidade que a gente vai contar aqui como é que tá sendo, tudo mais. Essa é a parada voadora aí no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece essa resenha fenomenal. Vai mandando o seu comentário, mandou o superchat, é prioridade a gente lê por aqui, beleza? Isso aí. Tudo bem, meu Tudo tranquilo. Resenha Tranquil... aí, esperadíssima. Isso. Já tava falando. Muitos veio. assuntos, hein? Muitos assuntos. É. O cara mudando aí de, de, de momento na carreira. Isso. E, e era o um caminho, assim, esperado, né? pela, pela qualidade do, prof, do profissional. E. Sem contar o que ele fez até ontem. Isso aí. Quando tem que falar de Copa do Mundo, que passou, que ele tava lá. E, mas vamos debater muitos assuntos, pô. O Charles é o quê, Beto Júnior? É um podcast. Então, né? você pode só ouvir. Exato. Como se é. fosse um programa de rádio. É. Cola lá nas plataformas de áudio, no Spotify, o podcast esportivo mais ouvido do Brasil. Tamo junto, obrigado a vocês aí. Quem não segue, siga por lá. No Spotify já tem imagem também. E não siga segue, gente... tá vivendo errado, né? No... Tá vendo completamente <laughs> errado. Siga a gente também no Deezer e no Apple Music, beleza? Isso aí é. São as plataformas de áudio que o Charlie está. A parada é a seguinte, ó, quem tá ouvindo agora, cola lá no YouTube, a caminho de um milhão de inscritos. Tamo chegando. Então se inscreva no nosso canal. Beleza? Arroba Charla Podcast em todas as redes sociais, Instagram, TikTok, Twitter e quai. quai. Segue nós, me siga, arroba Cantarelli Bruna, em todas elas, e você? Arroba o Beto Jura, Underline. Por enquanto. É. Meio arroba Bertão. Você fala tanto, eu <laughs> tô acreditando, né? Eu já vou entrar em contato já. Vai, né? Vou. Fala com luva de pedreiro. Isso. Isso ele, é bom. Ele é o único ser humano da Terra seguido pelo Instagram. É mesmo? Ele sabia. deve ter os contatos ali, né? Deve ter. <laughs> Ih, ah. rapaz, olha só, informação notícia. de momento, notícia. A notícia pede passagem, né? Notícia. Thiago Nunes não é mais o técnico do Botafogo. Então a gente vai falar sobre isso daqui a pouco. É. É o quê? Panho tá oficial, ah, o, é, né? é oficial, oficial já. Então o Botafogo informou que o Tiago Nunes não é mais o técnico do Botafogo. Primeiro anúncio da manhã do Botafogo foi a venda do Vitor Sá. E na sequência agora a descontinuidade. Vou repetir, é oficial, o Botafogo acaba de informar que Thiago Nunes está demitido, beleza? É. Só pra gente começar aqui com essa notícia. Seguinte, com a gente uma referência no jornalismo, já esteve aqui, a gente é muito honrado por isso de verdade. Eu acompanho o trabalho, né, por um tempo ali, reportagem e tudo mais de perto, mano, é um, né, sabe muito, né, mano? É, um reporting. referência. Que é referência para todos os repórteres, que apura jornalismo raiz, beleza? É assim que se faz. Exatamente. É isso aí, você tem que apurar. Você não é. pode ler e... A galera do copicola. copicola, é, essa é a parada. E agora, num novo desafio, numa nova função, e tem muita qualidade para isso, já deveria ter ido muito antes para essa, eu acho. A gente vai saber de tudo isso. Eric Faria, no Charla Podcast. <laughs> Bem-vindo mais uma vez, Eric. <laughs> Valeu, Bertão, canta, me sinto em casa aqui, estava até bola. falando com vocês. Assim, é o único podcast que eu fui até hoje, tô voltando mais uma vez. Muito, muito feliz. A gente feliz. é muito honrado com isso. Me sinto em casa aqui, gosto muito de assistir, sou espectador também. E assim, ouvindo vocês falarem assim tantos elogios, eu acho que não é nem para mim. Eu tava até procurando de quem vocês <laughs> estão falando. Não sou eu, mas esse cara todo aí. Mas, assim, obrigado de coração pelas palavras. E a gente tá mudando depois de 26 anos na reportagem, assim, dá um frio na barriga do caceta. Imagino. As pessoas é. perguntam, e aí, como tá, eu falei, tô me borrando de medo. Sério mesmo, é? Sério, cara. Porque, assim, muda muito, né, Canta? Assim, 26 anos, cara, acordando e dormindo como repórter. É. Indo trabalhar como repórter. Viajando como repórter. De uma hora pra outra, a tua vida muda, assim. Não, assim, o objeto do trabalho é o mesmo. É o futebol, é, assim, na maioria das vezes, os clubes cariocas, assim, que foi é. onde eu cresci me formei mas, a informação assim, você não vai parar de é, nunca, a gente segue né? sendo repórter sempre e tal mas assim é, é diferente assim você você passa a ser muito dono do teu conteúdo né você é a tua opinião que está é. em jogo uhum. ali é o que você fala e assim e, e isso é, tem um impacto muito grande assim é, tanto para mim quanto para quem tá assistindo para quem tá recebendo aquilo quando você trabalha com informação é um fato você acabou de falar Tiago Nunes caiu não tem contestação é. aí você vai me perguntar é bom ou ruim aí já tem contestação aí, aí é opinião é. aí sou eu que vou achar entendeu aí gera um debate gera uma discussão é. dependendo da palavra que você usar isso pode ser bem aceito ou não por quem está ouvindo pelo próprio Thiago Nunes estamos usando como exemplo aqui e tal. Então assim, é no canhão que é a TV Globo, muda né? Muda muito, sabe? Muda um, muito. Então um assim, pessoal, e aí? Tô com frio na barriga, tô me borrando de medo. Hoje em dia, no, assim, não é fácil falar de futebol no Brasil. Vocês falam de futebol, é. vocês sabem, é, nesse é, momento, pessoalmente. A gente tem muita, muita questão assim, muito ódio hoje em dia envolvendo futebol. A gente viu o que aconteceu ontem no jogo do Fortaleza com o Sport. Lamentável. É. Então assim, isso tudo, cara, tá envolvido num contexto de futebol uhum. hoje em dia e que vocês e nós, assim, que estamos que dentro da mídia, a gente tem uma responsabilidade muito grande nisso, uhum, assim, sim. sabe? Então, cada palavra, ela precisa ser muito bem pensada, porque você, você não sabe como ela vai ser ouvida do outro lado, né? Sim. Você, você fala, mas você não sabe como as pessoas vão receber aquilo. Sim. Então, assim, é, é, não é fácil dar opinião no Brasil hoje sobre futebol, também porque as pessoas hoje têm muita ferramenta para se informar as pessoas sabem muito e quando e ninguém sabe mais do seu clube do que o torcedor é. É, assim é, é é muita pretensão eu acho assim nós ensinar futebol ensinar né? futebol e falar do clube assim então Sim. assim você tem que ter muito cuidado muito carinho o clube para uma pra um torcedor é como filho cara é. pode estar na pior o torcedor do botafogo hoje tá com uma raiva danada do botafogo tá Cuspindo raiva. Mas ele pode criticar. Ele pode bater, é, dar uma palmadinha é no Botafogo. É. Mas se Usou. alguém de fora vem dar uma palmada, ô, oh, não mexe não com é isso assim aqui não, não. não. é, não, é assim não. Então, assim, você tem que ter muito respeito é, pelo atleta, pelos dirigentes, pela instituição. Não é fácil dar opinião no Brasil, cara. É, mas tem... quem convive com você, assim, no dia a dia é, percebe que dar opinião é também uma qualidade sua, cara. Cara, assim. Eu, eu... sempre observo isso nas resenhas. É... é óbvio que. Agora é profissionalmente, em on, né? Mas assim, nas resenhas, tu sempre tem uma opinião. A gente estava conversando aqui antes de começar é o programa, né? Assim, o pré-jogo aqui, a gente tá, tá opinando sobre futebol, é. tá falando sobre futebol. Mas é que, assim, quando você vai para frente de, um, de uma televisão, num podcast, assim, aquilo vai reverberar. É isso. Independentemente é, se vão ser poucas pessoas vendo ou muitas pessoas vendo. Hoje em dia, é, você risca um fósforo e vai. Então, você não tem mais controle. É. O que eu tô falando aqui agora, eu não tenho mais controle. É. Né? Eu não Olha tenho gente. mais controle. O que você fala Já todo foi. dia aqui, o que o Betão fala, não tem mais controle. É Já foi. Como o Thiago Nunes falou na entrevista coletiva naquele e... dia, perdeu o controle. Você era. não consegue mais controlar a informação. Você não entregar hoje em dia, a palavra direitinho. Hoje em dia a informação ela é muito rápida e, e ela é consumida por muita gente de várias maneiras. E as pessoas com o ritmo de vida que elas estão, elas, assim, na minha opinião, tá? Elas estão assim. É, com pouco tempo para consumir muita informação, o tempo todo. assim. Ela lê a manchete, ela lê o subtítulo, isso. ela ouve a primeira frase que você fala e ela forma o, a opinião dela e ela vai replicar. O Betão disse isso lá uhum, no, no Charla, sim, sim. o Cantarelli falou aquilo no isso Charla, aí. e fica. É. E aquilo uhum. vai, vai, vai e você não tem mais controle. Então, é. quanto mais cuidado a gente tiver. É melhor, obviamente. É, é a comunicação não. instantânea. Uhum. Eu, na minha trajetória, eu vi uma, uma situação, eu não vou abrir o nome da pessoa, até para não expor, mas que, que me deixou assim, muito em alerta. Eu, eu ali me formando como repórter, produtor, a pessoa recebeu uma proposta para sair de repórter para comentarista. Experiente, muito tempo de casa e tudo mais. E a pessoa não quis. E na conversa você falei mas por que você não quis, cara? Você tem o maior perfil tu tá falando. Sabe o que é, cara? Será que o público que me segue quer saber o que eu quero dizer? Será que vai gostar do que eu digo? Eu, como repórter, o que eu trago de informação, até hoje eu sou respeitado. Mas será que esse mesmo público vai me respeitar pelo que eu falo? Eu pensei muito nisso também. É uma dúvida. Eu... eu fiquei pensando, caramba, olha só o cara ficou num trevo ali, sabe? É, porque tem, tem, tem trajetórias diferentes. Tem Sim, gente que é. já vai para os comentários mesmo sem essa bagagem que você é. tem. Tem um muita repórter. gente que se forma comentarista é. por, por ser comentarista, mesmo, amante de ser repórter, Mas eu acho que o que você viveu, né, em termos de apuração, isso dá uma base. É, assim, isso, me, vivência, né? é, isso me deu assim uma, uma segurança para arriscar, sabe? É. Porque assim, é, foram 26 anos como repórter na TV Globo, cara. É ano para cacete. Muito, muito. E eu fui muito feliz como repórter assim, muito feliz mesmo assim. Eu acho que eu, todos os meus sonhos profissionais é. eu, eu alcancei, sabe? e assim é... e não que eu tivesse desmotivado mas eu chega um momento que você não pode fazer as coisas no automático porque assim você tem tanto domínio daquela situação que você muitas vezes faz no automático você sabe que vai ficar bom assim e, cara assim, e profissionalmente é legal ter frio na barriga cara né se vai dar certo ou não vai dar certo a gente vai contabilizar mais ali na frente eu não sei se vai dar certo se vai enfim não é esse o, o problema agora. Sim. O problema agora é ter frio na barriga. É, é. legal ter frio é. na barriga. Quando vocês fundaram o não eu imagino que. Porra! Quantas Porra. dúvidas não bateram né, em é. você, né? Em vocês, né? É. Porra, será que vai dar certo? Será que a gente vai sair Sim. bem? E, pô, hoje é um sucesso. Aí você olha para trás e, pô, valeu a pena. Aquele frio na barriga foi legal. Então, assim, foi um pouco isso também, assim, de, de falar assim, cara. É, eu sou feliz como repórter. Eu poderia ter continuado como repórter. É. Assim, é, as pessoas que me chefiavam me deixaram muita vontade para para escolher ou não a mudança. Então, parte assim, deles essa proposta. É, teve um convite da galera e, e eu também tava, assim contente, querendo também. Então, assim tudo isso assim acabou indo por um, um né? convergindo assim né mas assim se eu tivesse falado assim não eu quero quero eu acho que ainda tenho lenha para queimar vou continuar tava tudo de boa assim eu acho que a Globo iria aceitar numa boa assim é mas fazendo até pegando o que o PVC falou aqui com a gente né é, fazendo, fazendo paralelo e eu acho muito legal falar isso assim para galera entender né a gente no nosso meio sabe assim mas por exemplo quando o cara vai é, você é um repórter da TV você não tem aquela obrigação, né? Porque você faz um noticiário, normalmente você faz um noticiário pro o dia seguinte, Sim. né? Você vai fazer uma matéria hoje num treino, para galera entender, a matéria que o Eric vai hoje pro treino vai sair no Globo Esporte amanhã. Às né? vezes, à noite, no RJ TV, é, é uma, uma coisa J assim, é, Não é uma é. coisa tão imediata é. na TV. É. Mas você manteve essa veia de apuração. Isso é difícil, porque Sim. às vezes a pessoa se acomoda. se ah, eu vou fazer uma matéria para amanhã, eu não vou ficar aqui correndo atrás de notícias. E você manteve isso. Nos comentários, você mesmo comentando, tu vai às vezes soltar ah, o nome. Né? Tem muita vou. fonte, o homem, né? vamos porque eu falei do PVC que o PVC falou de ah, outro dia parei... mesmo, a gente falou. Ah, outro dia PVC. a gente viu que, que bestia, o Juan né? tava indo pra CBF, né? Então. então. Sim. Eu já tava fora da reportagem. É. É. Assim. <laughs> Mas porque você vai continuar, assim, né? vou, Você tem fonte vou, pra cada vou, né? vou, porque é. assim, eu acho que é, todo jornalista tem que ser um pouco repórter. É óbvio que o ofício, cada um vai seguir. Vocês são apresentadores de um podcast, eu vou ser comentarista, é, poderia ser um narrador, enfim, tem produtor, enfim, tem várias funções dentro do jornalismo. Mas eu acho que assim. A, é, a função mais nobre no jornalismo é o da reportagem. Sim. É. É, eu acho que assim. O jornalismo sobrevive sem apresentador, sobrevive sem comentarista, sobrevive sem produtor, sobrevive sem editor, mas não sobrevive sem repórter. É o cara da trincheira, né? Que é o cara do front, é o é. cara que vai buscar, é o cara que vai pra rua, é o cara que vai ter a fonte, é o cara que vai ser procurado pela fonte. Enfim, então o, o, a reportagem ela é o fio condutor da, a, do jornalismo, assim. Isso. Eu acho que assim bons repórteres vão ter sempre espaço nas empresas de, de jornalismo, é. assim. E, e, naturalmente, assim, é, quando você alcança um nível, assim, dentro da profissão, na carreira, que eu, que eu acho que modestamente eu, eu alcancei na reportagem, te falo assim: caraca, putz, cara, será que vale a pena eu deixar uhum. isso aqui de lado e ir para um outro caminho? E aí, ó, pensando aqui, pensando ali, assim, eu não preciso largar isso. É isso. Entendeu? É isso. Eu não preciso largar hum. isso. Pode ser que eu não, não, não atue todo dia, diariamente, até é. porque eu vou ter outras questões que eu vou precisar me preparar para os jogos e tal. Talvez eu não tenha. Participar de programa. Participar já. de programa e tal. Mas assim. O telefone tá ligado. É Fontes, isso. o telefone é. continua ligado. O WhatsApp é o mesmo, enfim. Mas então, dá assim, pra basear seu comentário, por exemplo, ah, chegou a isso ou aquilo, né? O que, que aconteceu e então, tal, tu vai procurar ah, se informar. Assim, sabe o que eu acho? Assim, eu acho que uma pessoa que tá vendo um programa de televisão, ouvindo vocês, assim, se ela ouve uma opinião embasada com informação, eu é acho isso. que ela se sente mais segura. Mais segura. Até pra debater com você, claro. concordando ou não, aí eu falo, pô, esse cara tá falando. Com, com alguma base ele tem é. uma informação aqui para dar essa opinião assim não é um machismo é. É, puro e simples assim sabe uhum. então assim eu acho que isso é, vai ser importante para eu tentar ser um bom comentarista é tentar continuar com essa coisa da informação embasando o que eu vou dar de opinião eu acho que cê, tem ótimos profissionais que fazem isso assim é, como comentarista o PVC claro. o Lozette é. é, hum. Sei lá, o Noriega fazia isso super bem também. Sim. Ah. Tem ótimos jornalistas que comentam que, que fizeram essa migração. Pedro Ivo. Pedro Ivo. Que, é. que fizeram. O Bertose, O, o é. Jean-Rod. Caras que, que, eram, que, que eram repórteres. Exatamente. que São jornalistas isso. que hoje estão comentando em veículos de televisão. Mas sempre traz a informação embutida ali. Traz uma informação. É. Tem uma capacidade de análise maior, assim. Um senso crítico. Que você coloca um pouco de bom senso também. Hum. Que você sabe onde você pode ir aqui, onde não... Então, assim... É... Não é uma transição fácil, pelo menos na minha opinião, uhum. assim, não é uma transição fácil, mas quando você consegue aliar um pouco da informação com a opinião, eu acho que ela vai ficando mais suave, sabe? Sim. É, gente, já tem data de é, estreia? É isso que eu jogo, então, eu tenho jogo, feito programa jogo, já, né? É, tem de já já duas no semanas eu tenho feito seleção e eu vou estrear terça agora que vem Vasco e Marcílio Dias, Copa Oba, do Brasil. Legal, e... mano, legal. Jogo... Era um jogo grande, um jogo é... importante, um jogo, assim, de horário nobre no Sport TV. Uh -huh. E, cara, assim, eu tô, tô ansioso, assim. Legal. É tipo um jogador que vai estrear, assim, é. os força Esforça. <laughs> vai Sim. estrear no Vasco, eu vou estrear <laughs> no, no Sport TV, assim, cara. Tá? É. Então, assim, é legal, cara. Assim, eu tô, tô, tô bastante... Cara, eu joguei futsal no Vasco. O Vasco meio que tem umas coisas na minha vida, assim, engraçado, assim. Pô, oh, né, maneiro, maneiro. E aí, é... lá atrás, eu tinha 12, 13 anos, treinava em São Januário, tentei. É. Eu pensei em ser jogador. Ah, e de... deu co... certo. Não. Você faz a cobertura toda do Vasco, 97, 98, o Libertadores. É, o Vasco foi um dos primeiros clubes que eu cobri, assim, com mais efetividade, assim, Sim. aquela geração... É, do Pedrinho, Sim, do é. Felipe, tanto Sim. que eu me dou super bem com eles até hoje, assim, a gente criou uma relação bacana fora do campo com o próprio Juninho Pernambucano uhum. é, tem uma galera que é o Ramon Menezes assim tudo, todos eles, assim, eu estava eu começando e eles também estavam, assim, começando no Vasco ali e tal, então aquela geração vencedora do Vasco eu cobri muito de perto, assim, foi, é. foi bacana, assim E quer ver um privilégio, Beto Júnior? Ah. Vamos utilizar o comentarista, o novo comentarista da Globo, ah. no Charles. <laughs> Até porque, meu irmão, ah. platinado de chato. É pipino, qual é o pepino, qual é o pepino, qual é o pepino? Vamos ver, é tudo né? Estamos colados com os caras, né? Não estamos de não. A galera continua falando aqui, ó, porque muita gente vai chegando, né? A gente já tá com quase 1.500 aparelhos conectados. Vamos chegando, vamos chegando. Dando like Dá o like Chuva de like, chuva de like. Mandaram mensagem, então a galera falando. Galera, Thiago Nunes caiu, a gente já falou aqui no início. Pensa em rotativa. É o primeiro assunto. Não vai ter jeito, Eric. Então, o primeiro assunto do Eric, comentarista no Charla, é o seguinte, ó. Tiago Nunes demitido. Vai no e bota no Isso. Instagram do Sport TV, Veja que a é. mais um. Colab. É. <laughs> né? Destino do Na afinal, de, afinal de contas, quem paga meus boletos é o Sport é, TV. Vamos né? <laughs> fazer um colab. colab. Tiago Nunes demitido, cara. Demitido. Acerta a diretoria do Botafogo nessa assim, demissão? É o início de trabalho, mas é, eu acho que o Botafogo tomou a decisão certa. Tem hora que você tem que é, estancar a ferida, né, cara? Não, não, o, o trabalho não progrediu. Não progrediu, assim, obviamente não progrediu. E eu acho que, assim, teve um, uma, uma, um fato que foi determinante, eu acho que foi a entrevista coletiva dele depois do jogo contra o Vasco, né? É. Aquela é. história de, de dizer que alguns jogadores não estavam querendo jogar, que estavam pedindo para não sentindo. jogar, sentindo. A sequência de jogos e tal, aí depois no dia seguinte ele gravou um vídeo dizendo que não era aquilo. A gente, assim, tem sempre que acreditar nas pessoas. Tá? Se ele não quis é, dizer aquilo, ou se não estava acontecendo, mas o fato é que. Ele disse, No né? domingo ele disse. É. Se não é aquilo, beleza, a gente acredita no Thiago, porque. Tudo bem, assim, acho que as pessoas têm direito a errar, é. têm direito a, a, a dizer que não disse aquilo, é normal. Mas o fato é que aquilo deve ter explodido internamente. Lógico. Você não pode dizer publicamente que os jogadores não querem jogar, ainda mais no momento pelo qual o Botafogo estava passando, é. né? Com esse passivo que tem, com de, esse passivo de 23, que já né? vem. É, com as atuações que não são boas, enfim, então. As estatísticas, a gente estava comentando antes de entrar no ar aqui, pô, o Thiago teve. Acho que quatro vitórias, quatro né? Vitórias contra times pequenos aqui no Rio, no Campeonato Carioca. E não foram nem vitórias assim que você fala assim, pô. Teve um jogo contra o Volta Redonda. Eu acho que talvez tenha sido a melhor atuação que o foi. ganhou lá. Foi a e tal. única boa atuação. A do única Botafogo. boa atuação. Então assim, é, eu, eu acho que era um caminho sem volta a demissão do Thiago Nunes. Se não fosse agora e essa semana que vem, é, tem uma particularidade nisso. O Thiago Nunes não foi escolhido pelo John Textor. Ah, então. Ele só foi avalizado pelo John, Te John Textor. Diferentemente dos Diferentemente outros. Diferentemente do é. Bruno Lage, e do Luiz Castro, é. o John Textor, dessa vez, avalizou a escolha do departamento de futebol do Botafogo. Que contratado por ele, obviamente, é. né? O Mazuco, o Alessandro Brito, enfim. Toda a galera que cuida hum. do, do departamento. Que, aliás, tem feito uma boa janela. Assim... É, não, o Botafogo e contratou muito bem, sim. eu acho É Uma das melhores janelas dos times do futebol brasileiro Esse uhum. ano eu achei que foi a do Botafogo, assim, na minha opinião Acho que o Botafogo vai melhorar vai quali Qualificou o elenco, o sabe? Grupo, né? O grupo, então assim Agora, o Thiago acabou não casando, acontece isso assim, é. Aconteceu, o, o Vitor Pereira Não casou no Flamengo e outros técnicos O Ramon Dias casou super bem no Vasco é. Enfim, às vezes às vezes você dá certo Às vezes não dá certo, acontece <laughs> Não, o Thiago, Ei. eu acho que a gente até falava aqui. Então, só, só completando, Canto, então, ah. o fato do, do, do Texo não ter escolhido, é. eu acho que facilita a decisão de demitir. Então ele assim, ó, eu dei a chance, vocês. Ok, acontece, não deu certo. Na vida profissional do John Texo, deve ter acontecido isso é. nas empresas dele. Delegou, não deu certo, tomou a decisão como dono, como patrão, enfim. É, ele pode acontece. ser Ronulagem, é. tá? Por é exemplo. tá. E, e, e o caminho do Laje é. e do, do, do Thiago foram muito parecidos. O Laje começa a, a desandar quando ele dá uma entrevista coletiva ruim Prato. no Newton Santos depois da derrota pro Flamengo. Praticamente entrega o entrega cargo o ali, carro, né? né? É. O Thiago Nunes, depois de uma derrota num clássico, dá uma entrevista coletiva que não pega bem e aí foi até mais curta, né? É. A, a, a permanência pós-coletiva. Eu acho que era um caminho sem volta. Os resultados não vieram, a torcida não criou empatia, é. É, o Botafogo. Vai ter um técnico na beira do campo, né? Porque não teria o Thiago Nunes quarta-feira que vem, porque ele foi expulso ontem. É. Então agora o que vier vai estar na beira é do campo entender comandando o Botafogo. essa, bota essa reposição aí, E né? saber escolher bem agora, né? Porque a escolha escolher do escolher texto bem. quando foi Sim. atrás do Vitor. Do, do Mister, do, do Bruno Lá. Não, do Luis Foi algo que até a gente via o texto na época dando entrevista tal algo pensado de uma forma profunda assim é, o Corinthians queria né? o Luiz Castro né? teve uma disputa o aí, esperou, e tal. É, ele esperou é, mas o Luiz Castro era quase ah, o... é um pensador do futebol é, é o central ali no projeto do Botafogo como foi o Jorge Jesus no Flamengo Tanto que lá também ele trás. não faz um bom primeiro semestre é. Nada aconteceu, a torcida não a, a, a dobrava com o Luiz Castro. Não, A saída dele, sair sair dele. E o John Tex falou: Não, não, não tem nada disso. Não, não trabalha é. longo prazo. O pensamento do Texto era que o Castro estivesse até hoje aí com ele. Sim. E aí você vê como é que é complicado quando o, o cara lá, o dirigente, o dono, tem um pensamento, não é um translocado, que muda a qualquer momento, trouxe lá o técnico dele. Pelas coisas da bola, uma proposta é. absurda, é. Cristiano Ronaldo pegou o telefone, um contrato de carreira, o cara vai embora. Essa troca, por isso que eu, eu não concordo que ele errou com o Laje. Também acho o que Laje não... era um nome grande. Era um nome grande, é. importante. Agora, então. que, como é que ele tal. vai imaginar que o cara, no primeira derrota em casa, ele vai largar ali, amigo? Aí fica é. essa bola de neve. Agora, Aí. você não acha uma coisa, Eric, é juntando parte de comentário com parte de, de reportagem, assim? O Lúcio Flávio teve aqui. Diego Costa falou, o Luciflávio falou aqui, e o. Agora o Thiago é. Nunes falou Escorregou. que os jogadores. Escorregou ali. Tá na hora dos jogadores falarem, não, mano? Não. Quem entra Já em campo e decide, hora. né? Quem entra em campo e decide. São Uma jogadores, coisa é blindar né? o elenco, outra coisa é. Porque a blindagem pode, pode jogar os caras é. no fogo, assim. Ah, não. Os caras não querem jogar. Que caras que não querem jogar? Eles não falam nada, assim, tipo, né? É. É, assim, nesses momentos de crise, assim, eu entendo o clube blindar os atletas, assim, porque mal ou bem. É muito mais fácil você desligar um treinador do que você desligar três, quatro, cinco, seis jogadores, né, assim. É. E os jogadores são patrimônio do clube, né? Aquilo ali vale muita grana. Cada Sim. jogador daquele ali é uma mina de ouro, né? assim Sim. Então, é, eu entendo o clube blindar assim os, os jogadores, assim. Mas chega uma hora que provavelmente eles mesmos vão sentir necessidade de falar e expor o que está acontecendo, Sim. né? Porque, cara, assim, é... eu acho que já passou da hora do Botafogo quebrar o retrovisor. Não pode tudo ser 2023. Exato. Acabou. É. Sabe assim, o Botafogo vai ser campeão do mundo no fim do ano e as pessoas vão falar: pô, oh, mas em 2023 acabou, gente, acabou. É. Não adianta, 2023 acabou. Não vai. Tudo que o Botafogo fizer de bom ou de ruim não vai fazer o 2023 mudar. Não vai nem apagar aquilo. Não vai apagar. É. O Botafogo daqui a pouco vai ter sete, oito... Eu até falei isso no, no Seleção de antes, ontem e tal. De Foi. ontem que eu fui. Só o Botafogo o time vai ter ideal, sete, né? oito jogadores daqui a pouco titulares que não estavam em 2023. Estava. Exatamente. O John, o é. lateral-direito uruguaio, os dois zagueiros, os zagueiros. O Alan vai chegar aí daqui a pouco. O Gregory já chegou. Gregor, é, tem o Os Jeff contas Fio, do Luiz Henrique, Henrique, Henrique e o Jefinho é. Enfim, daqui a pouco tem oito. Sobrou o Eduardo, o Tiquinho. O Eduardo, Tiquinho, e o e o lateral O Hugo ou o Marcelo seja lá quem jogar. Então, assim, daqui a pouco o Botafogo tem um novo time e as pessoas vão continuar falando de, de 2023. Esses caras não têm nada a ver com 2023. É. Só vestem a mesma camisa. É isso então, assim, aí. acabou, acabou, chega, quebra o, quebra o retrovisor, não olha mais para trás. Cria uma nova narrativa, constrói uma nova narrativa. O Botafogo tá precisando construir uma nova narrativa. Sabe, eu tava pensando assim, o Abel, o Abel Ferreira. De coração quente, mente fria, coração okay. quente. O, o Fernando Dini, Vitória, Fluminense, o Botafogo tá precisando construir uma Trazer é algo, né? Comunicar-se, comunicar, se comunicar é. melhor com o torcedor, é. criar uma narrativa diferente, assim, dar ao Botafogo, ao torcedor do Botafogo uma esperança nova. Pô, cara, há quanto tempo você não viu o torcedor do Botafogo naquele clima que a gente viu em 2023, Pô, foi espetacular, cara? É. O torcedor do Botafogo estava se emocionando, assim, é. tava valendo, o, o torcedor do Botafogo armava a vida dele. De acordo com os jogos um jogo, do Botafogo sim. hoje, tem jogo do Botafogo. Hoje eu vou pro Newton Santos, hoje eu vou ver na televisão. Sabe, então, o torcedor do Botafogo precisa se emocionar de novo com o time. É. Você só vai fazer isso se você construir uma nova história, cara. É. Ficar tentando consertar uma história que não deu certo não vai rolar. Não, não vai lá, cara. Isso que o Eric falou, perfeito. Tem que ser levado em consideração na escolha do próximo técnico. Eu também acho. Alguém eu também que acho. chegue. Eu também acho. Ano passado, eu não falei tão de brincadeira não. Eu achava mesmo que Pra romper ali, né, um cara experiente. Hoje não. Mas eu, eu, eu falava no passado, cadê? De repente, o nome é o Luxemburgo aí. Ano passado. Hoje é alguém desse jeito que chegue, como você citou, que vai chegar e vai logo criar logo uma frase, criar logo outra coisa, mudar o foco. E, lógico, trazer alguém do mercado que tá aí ativo. Você que tá... precisa pegar o Tiquinho, que é um baita, um jogador espetacular, exato, cara. O exato. primeiro turno que o Tiquinho fez é, jogar, é cara que sabe jogar muito bola o campeonato. Pô, você tem que chegar pra esse cara e falar assim: meu irmão, você é o cara do time, você é o Tiquinho Soares, você é o cara que vai levar o Botafogo, você vai ser o. Entendeu? É. É, você tem música da torcida, sabe? Esse cara não pode estar triste. Você olha pra imagem do pra Tiquinho, baixo, então né? ele Assim, eu não conheço o Tiquinho, assim, enfim. Tô falando de observar é, pela John. televisão, assim. Ontem ele foi substituído, cara, no começo do segundo, não existe você tirar o Tiquinho num jogo daquele. Daquele, é. é. O tiquinho é o cara, é a referência do time, cara. Ele bem ou mal ele vai te empurrar uma bola dentro do gol daqui é. a pouco, cara. Então assim, eu acho que tem coisas que o Eduardo voltou a jogar bem. Um cara, um talento, o Eduardo é um talento. O gol que ele faz contra o Vasco não né? é jogador comum. Os dois, os dois, dois. É. Falando de bicicleta, que é, é muito assim. É. Então, assim, o Botafogo tem de onde tirar, cara. O Luiz Henrique é um baita jogador. É. O, ba... o Jefinho, pô. raro. Um moleque Do... sensacional. Esporta, bom de bola pra né? É raro. Pô, o John é um ótimo goleiro. Acho que o Botafogo é. acertou na contratação dele. É um cara que tem tudo pra evoluir. O Helter com o Barbosa é. tá formando uma boa zaga. O Alan vai chegar aí, o Alan, cara, o Alan joga pra caceta. É, cara. Espetacular. Esquece, cara. Jogador é. de Premier League jogador de campeonato italiano. Jogador de outro nível, de seleção brasileira. O Gregor é um ótimo jogador, um ótimo é. volante. Também. Então, o Botafogo tem da onde tirar, cara. O é. Botafogo tem da onde tirar. O Botafogo tem um grupo melhor do que tinha ano passado, cara. É isso aí. Eu acho que qualificou o elenco. Então, assim. É. Agora, perfil de técnico, o que, que tu acha? É ah, difícil, cara. É, pensando É difícil, hein? cara. Tem muita gente que define perfil de técnico. Gringo. Não, não é isso. É, Gringo é a nacionalidade, cara, assim, né? Eu acho um... hoje hoje, cara, uma das tarefas mais difíceis no Brasil é você escolher um treinador, cara. É. Não tá fácil, cara. Não tá fácil. O mercado não te, não te oferece grandes opções, assim. É, opções muito diversas. É Ótimos já... nomes estão empregados, quer dizer, a não ser é. que o Botafogo parta pro, pro conflito, assim conflito entre aspas. Vamos tirar alguém de algum clube. É. Entendeu? E, e apresente um projeto, o, o, seduza financeiramente o profissional, enfim. Pode acontecer, assim. É. É um nome assertivo, não tem, né? Tipo, você pegar hoje em termos de Brasil, assim. Esse cara vai vir. Tem torcedor resolver. do Botafogo aí com a gente? Manda, sugestão, vamos manda aí a sugestão. Manda sugestão. sugestão. quem que que você quer no comando. quem você quer no comando. Eu acho que uma bola da vez aí pra qualquer clube é o Voivoda, mas ele não aceita sair. Pois é. Ele o não Corinthians não aceita, já tentou. Né? O Matheus já manda aqui. Caminhão de dinheiro no Voivoda. Então, é, o, o, o Corinthians tá foi que bem, eu achei. Crânio, aí, sabia? O Voivoda não é O Corinthians eu acho que foi super bem na escolha do Antônio Oliveira. Não sei se vai dar certo. Mas assim, eu acho que é um nome, cara. É um nome. É um cara que tá trabalhando, fez um bom trabalho no terreno. Tá adaptado ao Brasil. Tá adaptado ao Brasil, assim. Tem fome... É... Porque você tem que trazer um cara com fome também, entendeu? É. O Botafogo hoje precisa de gente com fome. É. Não dá, não dá para trazer mais um cara para ficar ali, papapá, entendeu? Com entendimento... É gente com fome, com entendimento, que, que quer vencer, que é. quer mudar a imagem, que... Sabe, assim... É... Concordo. Então... É, não, não é fácil, não é fácil. Não sei se o caminho é estrangeiro, porque assim você demanda uma, uma adaptação, né? A não ser alguém que já tenha trabalhado aqui é. e, e possa voltar, enfim. Era fui não não que sei. iniciasse a temporada, né? Agora. É, pois é. classificar agora. Tem é. Depois, se passar no Aurora, tem outro Não, O Botafogo, jogo seja, Botafogo precisa de trabalho pra ontem. É. Vai pegar o Aurora, acho que passa. Depois é, é bem provável que faça um confronto faça um de Série confronto. A, cara. Jogo duríssimo, Bragantino. Duríssimo contra o Bragantino. Contra o Bragantino. É. Duro, duríssimo, é. cara. Duríssimo. É. Então, cara, de fato, é uma parada. Ela era mandando vários aqui tem toda a situação do Cuca também né enfim é um ba... assim esquece se não tivesse o um problema a situação que... com o Cuca ela é conhece né Botafogo é. tem é um baita de um treinador já foi muito querido pela torcida do Botafogo não, ele é, um, é muito um, querido um treinador meu... querido pela torcida do é. Botafogo pelo que ele fez né é. como técnico do Botafogo assim você contratar o Cuca o Cuca resolveu a vida dele lá na Suíça né o é. processo dele foi anulado ele não foi nem absolvido nem condenado o processo foi Anulado. Hoje não existe processo. Mas a opinião pública condena, continua condenando. Ele hoje tem um, uma questão com a opinião pública. A, a passagem em relâmpago dele pelo Corinthians foi muito problemática. Ele não se preparou para aquela entrevista coletiva no dia que ele foi apresentado no é. Corinthians, a coisa não andou bem, a pressão foi muito grande. Ele precisou tirar o time de campo, Saia. ir à Suíça, resolver a vida dele. É. Ele resolveu a vida dele lá com a, com a justiça suíça. É, agora, a gente também, assim, ninguém pode ser impedido de trabalhar. É, também tem é minha opinião, assim. Você não, não pode ficar apontando o dedo. Se, se a justiça suíça resolveu a vida não, com ele, eu, é. aí cabe ao Botafogo entender. Vale a pena trazer esse profissional? Com que Sabe provavelmente que tem, é. É, algumas críticas vão acontecer. É, talvez muitos torcedores não gostem. sim e, e isso tem que ser levado em conta, porque o maior patrimônio de um clube é a sua torcida. Sim. É. Então, assim, isso também precisa ser levado em conta. Então, bom profissional... Dentro de campo, quatro linhas, ele já mostrou é, que é. vencedor, campeão. Então, campeão. Enfim, tem uma identificação com o torcedor do Botafogo. É, foi feliz como técnico do Botafogo. Foi o clube que projetou ele nacionalmente, o trabalho dele é, no Botafogo, é. né? Teve o Goiás e depois o Botafogo. Teve São Paulo é, também ali. Também, minha. mas o Botafogo é assim: o time do Joga Bonito, do é, Dodô e tal. Ficou famoso. Ficou famoso, enfim. Pode ser São Paulo, Botafogo, tudo ali. Então, assim. É, é um caminho? Então o Botafogo tem que analisar, assim. É muito difícil opinar sobre isso, sabe? É, por exemplo, é, tem outro... É, um é delicado, o nome é delicado. Que, que você acompanhou de perto bastante, assim, é, na reportagem e tudo mais, que o Betão já falou aqui, que, cara, isso é incrível. A gente teve PC Guzmão aqui essa semana pra debater também esse assunto. Não, e a galera, com certeza, a gente vai falar desse nome de novo Já aqui. teve nome aqui, já teve é, esse nome mas, aqui. Mas batendo ou falando que tem é uma solução? Falando solução. É, porque geralmente hoje em dia, quando a gente fala do nome do Luxa, vem uma galera... É. Tá luz, quando ele o que acha do Vanderlei, cara? assim, hoje? Assim. Cara, assim, hoje, o Vanderlei, é, é, pra mim, ele é um dos maiores é. técnicos da história do futebol brasileiro. Assim, cara, um dos 100 maiores. Do Os jogadores, jogadores, dizem jogadores dizem que é o melhor. Vezes. É um personagem incrível. Incrível. Incrível, assim. Eu tive ótimas resenhas com o Vanderlei, é. me dei super bem, tivemos brigas, enfim. É, mas assim, é um, é um cara sensacional, assim, gosto de, de, da, da conversa com ele, é. é um cara que fala no olho, enfim. Agora, o Vanderlei é aquele caso seguinte, ele quer. Então, ele quer. Ele topa o desafio. Porque, assim, você assumir um time grande no Brasil é enchição de saco, cara. É. Não tem jeito, cara. E a cobertura hoje dos grandes times no Brasil mudou. Antigamente era aquela cobertura que ele saía do treino, encostava é, com cinco, seis repórteres ali, falava um monte de coisa, e papá, pá, pá, e resenha, e administra aqui o problema. Pô, hoje hoje bate menos, que depois eu dou a forra, é. e aqui vamos aqui. E quando tinha que dar pau, dava o pau e ele resolvia no olho no dia seguinte. Ele é malandro. Então, assim, mas hoje mudou muito, cara. Hoje é, a gente é. tem um. Como a gente estava no início da, da nossa resenha aqui. Uhum. Hoje você não tem controle mais sobre a informação. É. Hoje a cobertura ela é muito difícil. Você hoje você não tem os clubes abertos. A forma como você apura a notícia é, por é, é A margem é por fora. É. E às vezes ela não vem 100%, mas a necessidade de você dar a notícia ela é grande, enfim. É. Então mudou. A cobertura hoje do futebol brasileiro mudou, dos clubes mudou. É... Os setoristas hoje tem um outro perfil do que tinham Não estou que, que é melhor o, ou pior, tá, o gente? O com os jogadores... Mas mudou, mudou. É. Hoje você não tem contato hoje direto com os atletas. É, o trato com os jogadores de hoje, acho técnico, jogador, também mudou bastante. Os atletas a gente percebe, hoje, é. assim, do fundo do coração, eles têm uma desconfiança é. em relação a gente. Tem. É, essa geração, duas ou três gerações de atletas hoje, eles enxergam o jornalista quase como um inimigo, inimigo. hoje em dia. Não diria como um adversário. Acho que talvez inimigo com seja... Alguém que vai... Alguma coisa assim que eles não têm essa liberdade. E antigamente tinha mais liberdade. É. Estamos falando de Romário chegar na beira do campo e falar falando um monte de besteira, é, blá, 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 é. sabe assim? E a coisa se resolvia. Então, assim, mudou muito. Então, assim, o Vanderlei está preparado para esse novo mundo? É. Ele quer enfrentar esse novo mundo? Ele tem saco? Ele tem paciência <laughs> para isso de novo. Então assim, é uma saber de bola. Ele sabe, cara. Pô, ninguém vai... vai dizer que um cara de como Vanderlei Luxemburgo sabe menos de bola do que eu que tô aqui ó, oh, o Vanderlei não pode assumir né? Penta Campeão Brasileiro. Não, pelo amor de Deus, é. gente, assim, eu acho muito Penta, apre... né? <laughs> Ele é é, apenta campeão. Dois pelo Corinthians, penta Palmeiras, Corinthians e Santos. É, é ele é, é. é campeão. E Cruzeiro. Ele é o maior vencedor. Cruzeiro. É porque o Corinthians é um só. É, um, o outro é o Osvaldo. É. 98 é. é com ele, 99 é com o Ele com ganha dois com Palmeiras. Dois Palmeiras, um com Corinthians. Ganha um com Corinthians, ganha um com Santos, Santos e, um com e um com Cruzeiro. Cruzeiro ele é o primeiro campeão do ponto corrido no Brasil. É. E o Por... segundo, porque ele ganha com Cruzeiro e com Santos o ponto corrido. É isso. Três e quatro, Ele é. é um monstro, um monstro. Eu fui olhar aqui. Porque assim, a última passagem. Jogou no Botafogo, hein? Não tô dizendo né? que é. ele é, é pra mim. Mas jogou no Botafogo, né? Foi. É. Eu fui olhar aqui a passagem dele pelo Palmeiras. Que assim é o último clube que o Luxemburgo teve com condição de brigar de fato. O Corinthians ele pegou pra poder é. salvar. Não era um time que ia brigar. E é o Palmeiras que ele pega pré- Abel. Foi campeão é. paulista, né? Então, é campeão paulista depois de 12 anos que o Palmeiras não ganhava. Botou um monte de moleque pra jogar. Classe, é. Ele foi demitido com o com Palmeiras classificado pras oitavas, da Libertadores, e acabou sendo demitido porque perdeu dois jogos seguidos. E aí tava ali na, no meio da tabela do brasileiro no início. E aí acabou rodando e chegou o. Ele teve o. 17 vitórias, 14 empates, 5 derrotas e 60% de aproveitamento dos pontos disputados. Era o Palmeiras que oferecia ali um elenco e ele eu jogador. assim, eu, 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 como eu disse, eu sou fã do Lux, acho que um cara com a, com a história dele tinha que estar inserido no futebol. Eu só não sei se os clubes hoje estão dispostos a ter o Vanderlei de técnico. É. O quanto é. o Textor tem de conhecimento do Lucha? Lógico é, é o cara se, do futebol, Se, mas, se, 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 se os clubes banducar, estão a fim né? de pagar esse é. preço de ter o é. Lucha, não sei, não sei, acho difícil. Mas assim, não ter o Lucha hoje, talvez não como técnico, como gerente, como um cara para proteger um técnico mais jovem. É. Não sei, assim, eu, eu acho assim, caras assim que é, são importantes. Assim, a última grande campanha do Botafogo numa Libertadores foi com o Jair Ventura, né? Ai, e outro nome. Você lembra quem era que... o diretor técnico? Não. Antônio Lopes. Antônio Lopes, Antônio Lopes, cara, no Lopes. Que já, já não tava mais à beira do campo, mas é um cara, que, um cara experiente. Ajudou muito na ajudou formação. Uma hora que né? o, o, o cara mais novo olha e fala: pô, e aí, Lopes, o que, que você acha? Sabe assim, tá ali, tá ali, é. sabe? Dois homens passaram pelo Botafogo que a galera tá assistindo, exatamente um deles é o Jair, mas que a torcida Mas tá empregado, tor... né? Tá é assim. E parte da torcida tem um, um ranço do é. Jair. E o outro nome é o Emerson Moreira, cara. Que a galera tá falando aqui... Acabou de tomar seis, né? É. Pelo Sporting Cristal, né? É que a galera tem a lembrança é da, da série B. um é. bom trabalho. Não faz sentido. O Texo chegou, o Texo e, chegou e tirou, e tirou ele. É. é. Falou que queria treinador cara, de alto nível. Cara, mas é uma escolha muito difícil. A gente é, não, já passou não, É isso que eu tô te falando. Não tá fácil escolher. Aqui. A não ser que o Botafogo... O Tex fala assim, pô, eu quero o Abel Ferreira. Abel, você topa? É. Quer, quer 10 milhões, 100 milhões, sei lá. Opa, então, pode não, não vai acontecer Pedro isso. Pelo caixinha, sei lá. Exato, assim. Mas, é, o Bragantino também é chato, vai liberar. Vai liberar é, você, é. Então, assim, não é fácil. Não, é, não fácil, é fácil. Não é fácil hoje você... Por isso que eu tinha a dúvida que, que o Thiago cairia é, mas nesse momento. O ambiente deve é. tá estar assim, complicado. Cara. Como o Thiago tá naquela fase, no Botafogo, infelizmente para ele, de que tudo dá errado. Porque aí no jogo... Ele me vai provocar o outro teco. e me fala chororô. Chororô ainda, Cara, é, é. Todas as tomadas de decisão é. indo pro lado contrário, sabe? Ó, estamos chegando a 2.500 aparelhos conectados vamos com mais, a gente. Vamos embora. Vamos, mais, vamos mais. Voador, é. aí no peito do like. Tamo junto, galera. Vá mandando sua mensagem. Mandou super superchat. Nossa equipe de especialistas em chats está selecionando <laughs> para lermos os principais aqui, não é isso? Curadoria. <laughs> então, ó, manda o superchat aí que é primeiro. Pingou, a fala. Beleza? Pingou, a fala. É, Enquanto é a pinga, não seca. É. <laughs> Pingou Agora, Eric, eu queria falar do, do futebol carioca primeiro Que a pouco a gente vai falar da, do absurdo lá do Fortaleza, né é, E aí já aproveitando de novo a experiência como reportagem A opinião do comentarista, assim Tem uma parada rolando Eu falava isso aqui um tempão Aí os caras, pô, você vai puxar esse assunto de novo Agora é o Maracanã que tá falando, cara Que é a situação do Pedro e do Gabigol, mano que, que você pode falar sobre isso? Cara, assim? Eu vou te falar, assim, eu Continua acho que inócuo, foi a não, não notícia, é, sabia? Com eu certeza. acho, assim, me, pelo menos pelo que eu vi no jogo contra a o, o Boa Vista, do aplauso, assim, né? é, eu acho que no primeiro não foi uma <coughs> voia, né? Assim, eu, eu, tava, eu vou até cometer uma, uma... Vou quebrar um segredo aqui, assim, eu tava conversando com o Lédio, o fracasso. Hum. Um e a gente tava debatendo sobre esse assunto, assim, e, e ele falou uma coisa que é verdade, assim, hoje, o Maracanã... Ele, em jogos do Flamengo, ele recebe o torcedor, <coughs> que é aquele torcedor do Rio de Janeiro, pá. Ele recebe o torcedor de fora do Rio de Janeiro, que é aquele torcedor. Ele recebe muita gente que vem ver o jogo do Flamengo. E assim, você tem uma mistura de público ali que, que não é aquele público só o da arquibancada. Não é. Isso assim, você vê hoje. Você, vê. você tem torcedor e tem cliente hoje no Maracanã. Sim, sim. É. Hoje o Maracanã não é mais o principal recorte da torcida do não Flamengo. É. Não, é. não é, não é. Não é, não é. E quando acontece uma, uma situação daquela no jogo contra o Boa Vista, por exemplo, que o Flamengo era 100% dominante no jogo, é. perdendo um gol atrás Avançado. do outro, um gol atrás do outro, um gol atrás do outro, esse torcedor que não é aquele torcedor de, de, de bunda no cimento, vamos dizer assim, ele tá ali para ver um espetáculo. Se, ele, ele quer ver quatro, é. cinco, seis gols. É. Ele quer ver o Bruno Henrique dar caneta, chapéu, o cebolinha, dar passe, o Gabigol fazer gol de bicicleta. Quer ver gol do Gabigol. Quer ver gol do Gabigol. E aí começa. Pedro perde um gol. Pedro perde outro gol. Pênalti, o Gabigol na beira do campo, pra entrar. O Pedro bate o pênalti, perde o pênalti. Aí esse cara assim, ele. Ah, que pô, eu vim pra cá pra isso? Não sei o quê. Aí o Gabigol entra e o, e o Pedro, sabe? Ah, aquele alarido assim, ah, até que enfim fez a mexida. Pô, podia ter botado o Gabigol antes pra bater o pênalti. Sabe essas coisas assim? Não ah. é uma vaia pro Pedro. Não é uma insatisfação do torcedor com o Pedro, sabe assim? É uma coisa assim, igual você paga um filme, no cinema. Aí tu ó, É uma o, análise? O, sim. o filme não tá bom. O filme vai tá, falar, pô, que filme, isso aqui? Você não vai vai, para porque no é. cinema não se vai. Mas tu vai sair meio. Uh, o trilho filme... era bem melhor do que é, o filme, né? Filme Vagabundo, é que filme chato. É um pouco isso, assim, sabe? Pô, essa atuação desse ator, sabe, pô, cara, não sei o quê. Eu acho que foi um pouco isso, assim, sabe? Tanto que eu, assim, a, a, pra mim, a, maior, a, maior, a melhor fotografia é o Pedro rindo depois do jogo. Sim. Aquela coisa não. Não bateu no Pedro como uma vaia, como um protesto, é. assim. Tanto que o Pedro domingo vai jogar o Fla-Flu. Pode ser que faça gol, pode ser que não faça. Sim, eu acho que a vida seguiu. Eu acho que isso não é um. Não, não é um problema agora pro Flamengo Cara, 8, se preocupar, 8, sabe? Né, uhum. Essa coisa assim do. É, mas o problema é que ali tem dois e tem que se Jogar um. É, mas tem dois na ponta esquerda também, tem o Cebolinho e o Bruno Henrique. É. Né? Vai, provavelmente vai ter dois, o De La Cruz e o Gerson, talvez é. só jogue um. Hoje também rola isso. O Davi Luiz hoje está no banco de reserva. Cara, você é. já imaginou? Você algum dia imaginou que o Davi Luiz seria banco num time brasileiro? E, e de boa, assim, Nossa. o que a gente tem é notícia. O Vinha. O O Vinha ou o Ayrton Lucas? Um dos dois vai ser banco entendeu um jogador o mas Alan certo. custou 9 milhões de euros é. você tem certeza que ele é banco hoje no Flamengo isso Sim. é possível num time brasileiro que muita gente vê que não mas o Flamengo como desgarrou em termos de elenco é. né é algo que acontece no Flamengo você tem grandes jogadores no banco e no caso um grande ídolo no banco né que você é o Gabigol. você tem o Tite ali né é para isso você muito. tem o Tite ali <coughs> que é maior que é um cara que olha no olho desses caras, cara. Ah, você é. ganhou a Libertadores? Eu ganhei. Ah, você ganhou o Brasileiro? Eu ganhei. Ah, você ganhou o Estadual? Eu ganhei. Eu ganhei o Mundial também de Clube. É. Eu trabalhei em duas Copas do Mundo, você também foi a Copa do Mundo. Enfim, assim, ele fala de igual para igual com os atletas, né? Uhum. E eu acho que isso dá uma segurança para o atleta. Assim, o Tite, o Tite fala sempre muito assim: ó, o treino escala, cara. Então, assim, o, o treino, o jogador de futebol, ele pode ser tudo: vaidoso, ele pode ser reclamão, ele pode ser rabugento mas ele não é burro. Ele tá vendo no treino se ele tá treinando melhor ou se o companheiro tá treinando melhor. Ele vai pro jogo, ele sabe se o cara tá atuando bem, melhor do que ele, se o time tá bem com aquela forma. O jogador de futebol sabe quando um time tá jogando bem sem ele. Sem Sim. O jogador futebol não é burro. Olha. Eles têm as vaidades, eles, todo mundo quer jogar, obviamente, na mais caras desse nível que você é tá isso. falando. Mas jogador de futebol não é burro, cara. Longe, mas muito longe de ser burro. Muito longe. Ele sabe a realidade que ele tá. Então, é. assim... Quando ele, ele percebe que tem verdade naquilo ali, é mais fácil para o treinador tocar um banco luxuoso, sabe? Assim, é mais fácil para o treinador. Agora, o treinador precisa também ter personalidade, coisa que o Tite tem, cara. Não, a gente repara que ele tem dado minutagem. É. O Gabigol, se eu não me engano, tem 44 minutos. O Pedro, o titular, tem é 75 é, o Pedro é o titular o do é o titular. Tite, contra, é. o, Gabriel, o Gabriel sabe disso. E o Gabriel, como reserva, tem 44 então, anos. Assim, é. Tem entrado em todos os jogos. Entra geralmente ali é. com 25, 26. É. E, o, e Pode mudar América... isso? Pode. É. Pode mudar. O tempo que o Pedro leva pra fazer um gol é menor do que o do Gabigol. É, o Gabigol ele é tem oito gols na temporada, o Gabigol tem dois, né? Agora é, mesmo, então, é. então, o Flamengo. 8 8, né? O Flamengo abriu é. o cofre pra renovar com o Bruno Henrique. Exatamente. Em tese, você nunca imaginou que o Bruno Henrique fosse ser reserva. E o Bruno Henrique hoje é um reserva do um Flamengo. Reserva. Cebolinha, pode ser, pode ser que ele ganhe a posição do Cebolinha? Pode. Pode. É. pode ser que ele ganhe a posição do Luiz Araújo? Pode. Pode ser que o Luiz Araújo e o Bruno Henrique fiquem no banco? Pode. Pode tudo hoje no Flamengo, né? É. Pode tudo. Acabou Você tem umas, umas possibilidades imensas ali. Isso. Agora, assim, por sorte do Flamengo e competência do Flamengo, tem o um Tite lá. É. É. que eu acho que é um cara ótimo para esse tipo de, de questão, Situação, além de véio. ser um baita técnico de campo, de tática ele é um ótimo gestor de pessoas Isso. É. acho que é. quase, acho que aqui no Brasil seria meio que o um nome único para esse tipo de, de função por tudo que você citou, é, o... por toda a bagagem que ele é adquiriu, é. dois ciclos de Copa do Mundo, tem uma comissão técnica mais. super qualificada Pô. também, enfim, o Flamengo tá em boas mãos, Porque a gente tem campo. ouvido de jogadores do Flamengo citando, por exemplo, agora o menino Igor Jesus então. muito bem o Igor Jesus vai na coletiva e fala assim: não, o papo que eu tenho tido com o César Sampaio é. tem sido algo posicionamento, Sim. personalidade. O Flamengo, o Flamengo tem um dos melhores preparadores físicos do Brasil, é, o Fábio eu, o Marcelo Fábio já é esse é um, um profissional assim de, de, de excelência, ah, sabe é, assim então, é monstruoso. Cara, tá, tá em boas mãos ali o trabalho assim. Eu acho que na parte de, do campo para dentro do vestiário, vamos até tempo traz um pouquinho para cá do vestiário para o campo. O Flamengo tá em boas mãos, cara. Agora, é. se a bola vai bater na trave entrar, vai bater na trave e sair, cara. É. Isso aí é futebol. É isso aí. Vai dando like aí, mandando a pergunta, cara, que a gente faz aqui. Deixa eu ver aqui, já selecionaram adicionaram os superchats. Vou ler os primeiros aqui, mandaram aqui. Show de bola. Lentou bolinha? Primeiro, Fred Gomes <laughs> mandou superchat. Boa, Fred Gomes. Esse é o da casa. Hein? Esse é o Fredão? Fredão, é, não, Fredão. Mandou superchat da cerveja, né, Fred Gomes? Manda é... a cerveja ao vivo, irmão. Tamo junto. <laughs> é, tamo junto, Charla. Vergonha ontem no Recife, a gente pode entrar nesse assunto mesmo, que é uma parada inacreditável. Mais um, Mais um capítulo, dado, né? Cara. Mais um capítulo. Bahia, né? Grêmio... É, Eu... muito correto o que tá fazendo o Marcelo Paz, né, que era presidente do, é do Fortaleza, uhum. agora é CEO é um do clube, dos, né? É um dos caras, assim, muito que preparado, o futebol né? brasileiro tem que aproveitar da melhor forma possível. Ele é o presidente cara. da Liga é... Forte, né? Ele foi chefe da delegação da seleção brasileira num giro pela Ásia, é, quando o Brasil jogou contra a Coreia e contra o Japão. E aí, lá a gente teve a oportunidade de conversar mais, eu tive a oportunidade de conhecer ele um pouco melhor e tal. Cara, é um cara assim muito preparado, muito preparado, um cara gente boa, o um cara que tem as melhores intenções pro futebol. Bom, transformou o Fortaleza, Exatamente. né? É. Transformou o Fortaleza. O Fortaleza sempre foi um time tradicional do Brasil, mas não dava o salto, Sofria, não dava ali, o salto. Assim, Hoje o Fortaleza, cara, ele deu um salto gigante no futebol. E o salto só não é maior porque eles estão muito longe daqui, cara. Cada viagem pro Fortaleza, ele me contava, cara. É um, é um perrengue pro Fortaleza. É, é verdade. Né? Ele joga 17, ele tem 17 adversários que são longe pra caramba, é, cara. É, é, né? é. Hoje tem o Bahia lá, tem o, o, o Vitória, Vitória agora, agora subiu, e pronto. Acabou. É. Acabou, o resto é tudo sul sudeste e centro-oeste é, ali. Tem é, mas é uma viagem, Também, cara. Você não consegue pô. muitas vezes ir direto. Sim. Então assim, é. É, é um problema. Vai jogar um jogo, pô, ele foi jogar em Punta Del Este, a final da Sul-Americana. É. <laughs> Atravessou o continente, é, cara, para é. jogar uma final. A torcida, a mesma coisa. Então, assim, ele tá fazendo um trabalho, assim, maravilhoso. Assim, talvez seja um dos grandes trabalhos Com certeza. do futebol brasileiro em 30, 40, 50 anos num clube, cara. é Fortaleza hoje mudou o patamar dele. Duas Libertadores seguidas, final Sim. de Sul-Americana. É... E é incrível onde Série ele assumiu, é, mudou valores de patrocínio, mudou valores. Reais. Mantém um. Quanto tempo o voivoda tá lá, cara? Mas é um assim, grande E trabalho. resistindo e ficando, e, e, e negando a proposta de outros clubes aqui do Gigante. De São Paulo, do Rio, enfim. Do... É. Então, assim, é um trabalho de excelência. E ele, cara, assim, tomara que ele tome a frente disso. Dessa, dessa questão da violência. Não dá mais, cara. Acabou, né? Tá sufocante. Tô esperando, ah, agora matar, tô esperando matar alguém. O, é. o Alexandre Lozetti até escreveu um negócio hoje no Twitter que eu tava lendo, que ele falou assim, as pessoas estão escrevendo que vão esperar morrer alguém para fazer alguma coisa. Ele falou, cara, <laughs> e o pior é que talvez morra alguém <laughs> e não se faça nada. Assim, é, então é. tá na hora, tá na hora da gente ter um corte aí, cara. Exação. Não dá mais, cara. morreu depois de ontem por um ah, sim, só, só Cinco jogadores feridos, cara. Eita. Um ataque, assim. De bomba, atentado, de Bomba, é um atentado Tentação. isso, cara. é, isso é homicídio. É tentativa é. de homicídio, cara. É, de várias Se pessoas. você joga uma pedra no carro de alguém, você tá tentando matar aquela Ótimo, pessoa. É. é tentativa de homicídio, cara. O cara cara. Um bloco é, cara. de pedra. toalha assim. com sangue na foto. Sabe? É. Um, negócio assim, cara? um jogo de futebol, gente. Não, não dá mais, cara. É. Não dá mais, assim. Eu, eu acho que vai chegar um dia que a CBF vai ter que tomar decisão e de falar assim: não tem futebol no fim é isso, de semana. É isso, Acabou. É. Acabou. Não tem fim de semana. Enquanto não prenderem, não botarem na cadeia. É. E é o CPF, assim, o esporte, coitado, talvez seja punido, não sei. Mas não tem culpa também, cara. Assim, ele é tão vítima quanto o Fortaleza foi vítima, cara. É. Porque... quando o clube de alguém vai ser vítima daqui a pouco. Porque... Daqui a pouco, exato. Então, assim. Os você caras tem... estão em todos os lugares. Tem no Imagina, CPF, é, cara, vestidos, né? é o Eric que tá com a pele, O Eric que... Você vai ser julgado com o maior rigor da lei possível. Foi é. o Cantarelli que jogou a pedra, jogou o morteiro. Você vai ser julgado com o maior rigor possível da lei, cara. É. Não dá, não dá mais, cara. Tem que ter, eu já falei isso aqui naquela época do ataque atentado no ônibus do Bahia, que quase deixou o goleiro cego, Danilo. o Danilo Fernandes. E logo depois, na mesma semana, teve com o Grêmio que pegou a pedra no Vila Santa. Eu acho que ficou. É. Nada falando. Cara, na Inglaterra teve a situação lá do Liverpool. Ali foi o estopim é. para Margaret Thatcher criar tudo aquele plano, o governo botou a mão. Aqui porque tem que ter mudança de, de, de lei. É. Porque a lei hoje, muita gente fala isso. A lei hoje. É a principal coisa é o cara se enquadrar em. É, como é que é? é, é, é enfim, a, a, como a, se o, que, o ato dele foi feito um tumulto, né? Em uma... Então, Sabe o que eu acho Ele assim, fica cara? Um, se só eu, individualizado. Se eu sair daqui do Charla, pegar do... uma pedra e for no posto de gasolina que tem aqui, tacar uma pedra num posto de conveniência. Por isso eu chegar... Não vai ser tumulto, vai, eu vou ser julgado por é um cara que tá um, com uma pedra é. ali. Então é a mesma coisa, se eu tacar uma pedra e ferir uma, a pessoa é. que está trabalhando dentro do, da loja de conveniência, eu não vou ser julgado com uma tentativa de, de homicídio, homicídio do, é, doloso, não sei o que, culposo, né? É. Então, assim. É... Eu sempre uso o exemplo que você passou por isso muitas vezes. Imagina se nós três resolvemos ir pro Santos Dumont receber um deputado, alguém que a gente não gosta, com, pip... não nada, com pipoca, não é nem pra bater não, com... a federal vai expulsar, a gente vai prender, cara, no futebol os caras entram nos é cara, agridem, fazem o que for e vão embora, normal os contados, é. então assim, você tem que acabar. Não é muito permissivo, os clubes às vezes também são reféns um pouco. Dessa violência... É. É, a, a gente já viu várias vezes... Abrir o CT... Papapá... Papapá... Então, assim tem uma, uma é, é, assim, tem uma, uma, uma coisa meio assim nebulosa ali né assim tem uma tem relação, de... relação promíscua é, né? a gente não entende muito assim mas cara é, vai acontecer quer dizer para mim ontem isso já é uma tragédia, tragédia. É. já é uma tragédia né? não morreu alguém por Então, sorte, assim não acaso. vai precisar morrer alguém para gente chamar de tragédia O que você ontem cara. pra para mim é uma tragédia a pedra na cabeça de uma pessoa não existe cara né? não existe não existe era bomba com as não assim e é. qual é o motivo qual é, é o motivo? Ah, é o adversário é. do meu time. Um jogo de futebol, gente? Pelo amor de Deus, cara. Tá incrível. Tá. E, cara, e, infelizmente, assim. Porque aconteceu no. Saída do. Foi no ano passado? Com os jogadores do Grêmio? Ano passado, né? Não, a gente é. enche duas Daniel mãos. Fernandes, as minhas duas mãos a, gente a gente as mãos. A gente enche todas as mãos aqui da mesa, e para é. que, casos que já aconteceram. Então, é, não não, não acontece absolutamente não, nada. Assim. Ninguém é punido, Aí eu fico é. pensando assim, cara, os caras. A gente tem a imagem dos caras tacando as pedras, né? O, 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 a consequência do ato ali. Aí você, na, no mesmo dia, na internet, eu tava vendo aquele rapaz em Nova Iguaçu ontem, não sei se todo mundo no Brasil conseguiu ver. É, teve uma enchente, uma enxurrada. Rapaz, e o rapaz fez um... é, salvando a é, família. Resgate, Aí é. você vê assim, cara, é o mesmo ser humano. Uhum. Né? O mesmo. Consegue uma coisa da, uma, uma proeza, um que é salvar daquele. um ato lindo E o outro consegue também. Sabe assim, é. cara, na mesma. Será que a gente não consegue perceber que tem coisas muito mais importantes na vida é. do que simplesmente um jogo de bola? É. É, bizarro, bizarro. Né? É. E, e, todo e eu mundo... sei que eu tô, assim, ah, tá pregando, tá não, não é pregando, assim, mas assim, é que, cara, o futebol é a minha paixão, é a tua paixão, é a paixão, paixão de todo mundo que tá aqui, é a paixão de, da, da galera que tá acompanhando a gente aqui, mas não dá pra misturar as coisas, é. cara. É, é. Não dá. Pra é tá, gente Tá a não... da vida com o time, mete a cabeça na parede. É, mano. é. Mete Exatamente. a tua cabeça na parede. Cara. É. Você vai, vai, criar, vai juntar uma galera uh -huh. pra fazer um atentado ao ônibus. É. Pô. E, Agora, e tem que ser punido. Só com cadeia. É isso. que aí é a isso. galera... Aí quem é isso. vê o outro sendo preso, tá fala, mano, Sim. você Sim. vai pegar a cana. Porque a impunidade... Tem, quem tem que hayla, ser rigor, né? cara. Tem que ser na base do rigor e no CPF, cara. É. é. no CPF. Não adianta fechar a É estádio. o Eric, é o Betão, é o Cant. Não adianta assim, é. ah, é a torcida organizada é. XYZ, uhum. ah, é o torcedor do clube Alfa. Não adianta, meu irmão. Não, é CNPJ, não, vai, não é. vai resolver é. essa CPS. porra assim, cara. Quando o vai Dentro do cara, algema, bota foto, ó, Esse sujeito tacou uhum. a pedra, esse sujeito vai ser julgado com o maior rigor da lei. Uhum. Senão não vai, cara. E assim, e assim mesmo, eu não sei se se conserta, mas pelo menos é um caminho, entendeu? É. Pelo menos é um caminho. Agora, é, vamos mudar de assunto mais uma vez, né? Mas isso, de fato, não pode acontecer. É lamentável. E, e caralho de se fazer alguma coisa, né? Porque a gente ficar aqui na, na imprensa. Ah, não, não, não pode acontecer, papapá, papapá, e as coisas vão seguir normalmente. isso É, é justiça mesmo. A, a justiça tem que, tem que agir. Lei tem. Tem, é? Lei, tem, Lei, tem cara. Né? Lei tem, cara. Lei é. tem, porra. Se eu fizer um negócio na rua, um, um vandalismo, uhum. uma tentativa de homicídio, eu não vou ser julgado? É. Então bem, porra. o pior é que chega na frente de um, je... de um juiz não encara como bota no bolo do futebol, é. É. briga de torcida. É. É. Não é um homicídio. É isso. Como é. qualquer é isso. outro. É, é que... Tentou matar, matou crime de ontem, mas... é. preso. É isso. Com certeza. Like na live aí vai mandando seu super chat ali alguns aqui daqui a pouco eu leio. Outro super chat já mandando que a pergunta vai pro Eric, beleza? Agora, falando de seleção brasileira, você falou da notícia que você deu agora do Juan indo pra seleção. É... Rodrigo Caetano também foi. Rodrigo Caetano, tudo mais. Dorival. Dorival? Dorival. A CBF agora acertou o rumo, porque, assim, cara, é muito bizarro tudo que aconteceu, assim. Foi bom, né? De novembro para cá, né? Assim, é Muito louco tudo que aconteceu. Antelote, é, seria o técnico, não seria? Saída do Diniz, que é um cara que tem, tem um trabalho a longo prazo, assim, o que, que tu. Tirou de tudo isso que tu viu na CBF nos últimos tempos. Então, assim, tempos. É, vamos, vamos vamos por partes, assim. Eu acho que foi uma tentativa. Bom tchalote. Do, do presidente da CBF, Edinaldo Rodrigues, é. de, de, de tentar um nome que todo mundo achou que era bom. Assim, eu, não vi, eu vi poucas pessoas achando que não deveria contratar um ocelote. Acho que a grande maioria falou assim, não, é bacana e tal. Agora, o quanto ele tinha certeza do, do Ancelotti é, é que é a minha dúvida, sabe? Assim, é claramente fechado não tava Então foi a, o que ele recebeu do Ancelotti de, de resposta e o quanto ele interpretou dessa resposta. Isso, para mim, é a dúvida. É. Né? Então, mas tudo bem. Não deu certo. O Ancelotti resolveu ficar é, no, Real, no Madrid. Real Madrid. Assim, a tentativa de esperar pelo Ancelotti, para mim, era válida. para mim, era válida. Você vai ter um cara de ponta. Só que eu acho que a forma como eles fizeram é que assim talvez e, e provou que não deu certo sim cara o Fernando Diniz para mim hoje na minha opinião Eric comentarista é, admirador de futebol para mim hoje ele é o melhor técnico brasileiro que a gente tem é o cara que faz coisas Concordo. diferentes. É o cara que, pô, é, mudou um jeito de jogar do Fluminense. É o cara que venceu uma Libertadores jogando a, com DNA próprio, o da clube maneira. Nunca dele. Tinha vencido ele na história. Ele não precisou é, jogar de outro jeito para é. poder ganhar. Ele ganhou como ele quis ganhar, como ele pensou em ganhar, como ele vê o futebol. Então, assim, eu acho isso maravilhoso, assim. Como o Vanderlei foi uma época, né? Sim. Era o, o Vanderlei tinha um trabalho autoral muito forte, Sim. assim. E eu acho que o Diniz tem um trabalho autoral muito forte, assim. Hum. E eu acho que, assim, no momento que não deu certo com, com o Ancelotti, talvez eu, de, eu deixaria o, o Diniz continuar o trabalho dele. Eu, eu teria mantido o Fernando Diniz não no esquema de interino. Aí eu acho que ele ia ter que conversar com o Fluminense, com o próprio Fernando Diniz, e, e criar uma outra situação. Agora você vai ser. O, como é o Dorival. Como o Dorival é, largou o é. São Paulo e foi para a seleção. Seria. A, a, a minha, a minha escolha. Mesmo tá? com as derrotas que teve o Diniz? Mesmo com as mais. derrotas, mesmo com as derrotas, assim. É, é um trabalho em construção, assim. É. Claramente era um trabalho em construção. É, era um trabalho que, ah, podia dar certo, podia... Não sei, não sei. Não dá, ninguém é. sabe. O Dorival vai dar certo? Não sei. É, o Ancelotti daria certo? Não sei também. É. É, é muita pretensão nossa achar que vai dar certo ou não vai. Sabe, assim, mas eu acho que pelo momento que o Fernando Diniz vinha vivendo no, no, no Fluminense, assim, meio que se aprumou de vez, sabe? Assim, ganhou, é. ganhou confiança, sabe? Eu acho que daria certo, assim, tinha tem chance para dar certo dirigindo uhum. a seleção. E, ele, e os jogadores estavam começando a entender, ele estava promovendo uma, uma renovação também bacana, levando novos nomes, buscando soluções, enfim. Eu, mas o presidente também está ali para isso, né? Para tomar é. decisão. E a decisão a caneta é dele, não é? E não é fácil tomar. A gente está dizendo aqui o Botafogo. Agora a dificuldade que está, né? É. Não é fácil tomar decisão. Ter a caneta assim não, não é fácil. E ele optou pelo Dorival, que também é um ótimo profissional, assim, um cara assim. É. pô de trabalhos realizados muito bons... É no melhor momento. No momento... Pô, ganhou ele, títulos né? em sequência é. com o Flamengo com o São Paulo. Acho que a seleção tá em boas mãos. Ele é um cara também apaziguador pra caramba. É um cara que vai saber levar os caras. Os jogadores gostam é, do Dorival, a forma como ele trabalha, o jeito dele de ser como pessoa. Então, eu acho que tá tudo bem. A seleção tem um, um diretor técnico agora que é um dos melhores, que é o Rodrigo. Um cara é. que vai respaldar o trabalho da comissão técnica. Uhum. Cara, o Rodrigo é um dos caras assim que eu... Que mais saí na porrada, assim, quando ele é, começou né? assim como diretor aqui no Vasco, assim. E eu cobria muito o Vasco nessa é. época. E a gente tentava fazer entrevista exclusiva aí ele é, chegou de um travando. jeito assim, travando tudo. E, e foi um momento que o Vasco, pô, tava bem pra caramba, subiu de, da Série B para A, se estruturou com é. Dinamite na presidência. Foi a final da Copa do Brasil, ganhou vários personagens interessantes para a gente fazer matéria. O Alan subindo, o Rômulo, tinha o Alec Gol, Éder Luiz, é. Juninho voltando pro Brasil, Diego Souza, Diego Souza Felipe, Felipe. Pá, Fernando Praz, Dedé, é. Dedé Mito. Pá. então tinha tinha muita coisa legal, muita história boa para você contar. É. E, e, o, e o Rodrigo, não, entrevista exclusiva agora nessa semana não, nessa semana não. Cara, a gente saiu muito na porrada. Sim. <laughs> e cara, e hoje o Rodrigo é um cara que eu me dou super bem já fui jantar na casa dele em Belo Horizonte tudo inclusive assim para falar de bola para falar de outras coisas então é. e é um profissional que por onde passou deixou boas marcas mesmo não conquistando o título como foi no Flamengo assim ele deixou um uhum. trabalho estruturado ele conseguiu estruturar a, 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 a divisão de base no Flamengo na época do, do Bandeira de Melo foi ele que renovou o contrato do Vini júnior dos caras que, que proporcionou o Vini Júnior ter essa va uma valorização salarial e a multa Ir para o nível que foi quando o Real Madrid contratou. Enfim, ele Sim. fez um trabalho bacana uhum. lá, assim. Não ganhou, não ganhou. Podia ter ganhado uma Copa do Brasil e uma Sul-Americana. Não ganhou. Paciência, é. acontece. Mas foi pro Galo, ganhou. No Fluminense foi campeão. No Vasco fez um ótimo trabalho também. Enfim, é um cara que tem conhecimento, tem caixa para. É tocar. dominante ele, Tem é. caixa para tocar. Eu acho, então, assim, a seleção zerou a pedra, a CBF zerou a pedra, olhou para trás, viu o que fez de errado, viu o que precisava ser feito. E agora vai, vai partir. Ah, perdeu o ano de 2023? Perdeu o ano perdeu. de 2023. É. Culminou com a derrota na, no pré-olímpico? Culminou. Porque é consequência de 2023 ainda. Hum. O trabalho não estava estruturado. Perdeu uma vaga olímpica. Uma vergonha. É. A seleção atual bicampeão olímpico. Não, é mais, né? Sub-17 mal, sub-20 Sub Sub-20 perdeu para Israel Mundial. Enfim, <laughs> a feminina foi eliminada na primeira fase da primeira Copa do fase, Mundo. É. Mas limpa também nessa Ou parte. Seja, também. Né? É. zerou a pedra e vamos começar de novo, cara. Assim, pelo menos, assim o, o presidente da CBF teve a, a coragem de falar: pô, erramos, vamos zerar a pedra e vamos começar de novo. É. E vamos ver se vai dar certo, cara. Assim, não é, não é fácil ser técnico da seleção, não é fácil tocar uma seleção. Porque, assim, a gente fica três meses sem falar da seleção, né? É. Desde novembro, teve a crise na CBF, aí se Sim. falou, teve a mudança de técnico, se falou, Mas, se não, em condições normais, uhum. a gente ficaria uns dois, é. três meses sem Brasil falar da seleção. Não joga. É. Agora, Março vai. vai... Irmão, aí a porrada canta. É. a imprensa inteira <laughs> em cima. É o estre... Principalmente que é a estreia do Dorival, é a estreia do Rodrigo dirigindo a seleção. Uhum. É um... o passivo de 2020. Aí a porrada canta, a imprensa inteira é. em cima. Não e tem são jogo. São jogos contra quem, Inglaterra Espanha? Inglaterra e Espanha. Jogo duro. Inglaterra. Dois jogos duros. <laughs> jogos que o Tite pediu pra caramba Isso. no ciclo é. da Copa e acabou não tem é. é. Mas enfim. Aí, e aí, nesse momento, cara, assim, é, é uma exposição bizarra, cara. É Sim. uma exposição bizarra pros atletas, é, pra comissão técnica, principalmente uma comissão técnica que tá começando agora. Aí depois parou, acabou. Aí vai lá em junho de novo. É loucura. Na, na né? pré-copa América. Aí a porrada canta de Nos novo. Aí, todo dia, todo dia, todo dia, todo dia. Então, é um trabalho diferente do clube, mas que quando você tá efetivamente trabalhando no campo ali, cara, é uma exposição bizarra. É. Bizarro. qualquer o técnico coisinha... de seleção brasileira numa Copa do Mundo, cara, ele carrega um país nas costas, cara. É. Ele carrega um país nas costas. Não é fácil, cara. É. O Tite fez dois, dois ciclos, assim, cara. Ferrada, é uma né? porradaria do caceta, é. cara. assim O cara fica, meu irmão. Ele precisa realmente de um ano sabático depois, cara. Porque uhum. não aguenta o tranco, cara. É, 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 é muita porrada, Pesado, cara. É. De fato, agora, eu vi muita gente falando, e você é um cara que cobriu seleção há muito tempo, que de fato, agora. A função do Rodrigo, que ele chega para ser si, o coordenador, que dessa vez, de fato, a figura do Rodrigo vai ser o chefe do futebol da seleção. É. É o que parece ser, que, né? Porque assim, ele não está atrelado não era o Edu... à comissão técnica. Uhum. Ele é o chefe da comissão Sabe técnica. Comissão técnica. Então, mesmo assim, chegando depois, né? Mesmo chegando depois, mesmo Mesmo ele não tendo escolhido o técnico. Que seria isso. o caminho natural, é, né? É. Você escolhe o Betão, o Betão escolhe o Cantarelli para dirigir a seleção. Assim. É, é, o, é. O caminho natural. Não foi isso. Mas, assim, mas ao que parece, o Rodrigo tá chegando acima da comissão técnica ele, ele tá ligado ao presidente se fosse fazer aquela coisinha que a gente faz assim mapa de empresa assim de o não, é, não sei o que. ele tá aqui assim a comissão tá abaixo dele é. no guarda-chuva dele né então assim é, é, é um bom caminho é um uhum. bom caminho porque assim o Rodrigo conhece o Dorival O Rodrigo trabalhou com ele em dois clubes né no Vasco no e... Vasco na série B né Fluminense Fluminense? Pode ser? Fluminense. Fluminense? É. é que o trabalho do Dorival não foi legal, não. não, foi, não foi, mas trabalhou no é Flamengo, conhece. talvez? Não, no Flamengo não. No Flamengo, não, não, não quando no o Dorival Flamengo... chega no segundo semestre de 18, sim, o né? Rodrigo tinha saído tinha no primeiro saído. semestre. É, é. é no Fluminense, né? É no Fluminense. Não e, e esse cargo que agora o Juan vai ocupar é um cargo que existia? Ou, ou Criaram essa função? Eu, a comissão técnica do Tite, ela era multidisciplinar, né? Então, talvez, esse papel que o Juan vai fazer. coordenador. É, é, talvez outros fizessem ali, né? O César Sampaio, o Kleber... Parte é, mais técnica É, uma parte mais técnica de observação, de coordenar o núcleo de observação, né? De, de, de tal... é então, sobre assim, isso, tu acha o, o Juan injustiçado, sim Cara, eu, eu tava falando isso com um amigo meu vindo pra cá, assim. É... É, os sabe tudo, né? A gente tem um monte de sabe tudo, é, na bola, né? Você ser Os sabe tudo davam porrada pra caceta no Fabinho é. e no Juan. O que que ah, faz, banana o... de pijama, o que que faz, o que que não faz? Então, são dois inúteis e pa pa Eu não tô aqui para avaliar o trabalho, não vou avaliar o trabalho deles. Agora o que eu acho é o seguinte, o mercado via os dois de outro jeito. É. Porque o Fabinho foi contratado pelo Corinthians para um cargo maior, acima, é. executivo de futebol. E o Juan sai do Flamengo Levado pela comissão técnica, pelo Dorival, que trabalhou com ele no Flamengo, ficou e... gostou do trabalho dele, e levou ele pra seleção. Com o aval do Rodrigo, que o conheceu como atleta. É. Então, então, assim, será que as pessoas é que sabiam? Será que o Fabinho e o Juan não são bons profissionais? Mas isso, isso Quem é sabe su... é, é, é a gente que fala em rede social? É, isso é surreal. Eu nunca entendi. Eu não entendi é. Da onde que surgiu? Porque, assim, cadê a exposição. Diária, do trabalho em si. O que, que eu... a galera julgar? O que, que esse é um cara que tá interno. julgando é, sabe é. sobre Exatamente. o que fazem os dois. As assim. pessoas sabem as dinâmicas, os processos eu dentro não, do, do não departamento não de ideia. futebol Não, não é um trabalho é. Que, de, que. Não sei nem se é para saber também, hein? É. É. Não sei nem se é para saber Sim. publicamente o que, que faz, o que, que não faz, o que, que deixa de fazer, o que, que não deixa de fazer. Agora, o fato é: você tem um mercado da bola. Que se fala pra cacete. Todo mundo conhece todo mundo no mercado Sim, da bola. Jogador, técnico, todo mundo se conhece. Quem tá nesse ecossistema se conhece. Porra, dois caras saem do clube, não foram demitidos, não. Eles foram contratados por outras instituições tão grandes quanto o Flamengo, a é. CBF é. e o Corinthians. É. Porra, esses caras têm algum valor, cara. Isso aí. Ou não? É, não, então, e. Eu, eu, eu... Na chegada do Tite, o Tite colocou o Juan na hora. Na hora é. Levava o Juan para as coletivas, cara, você viu o Juan? O, Juan é. o Juan passou por. Quantos técnicos dentro Desde do Flamengo? Né? Desde 19, Jesus. Desde 19? É. 19. Então, o então, Flamengo botou ele pra fazer curso, depois ele começou a ficar ali. E aí? Lindo. É. O Jorge Jesus não sabe porra nenhuma, é. o Vitor Pena não sabe porra nenhuma, o Dorival não é. sabe porra nenhuma, o Senna não sabe porra nenhuma, o Tito não sabe porra nenhuma. Quem sabe é quem fala. É, então. é quem é. fala no Twitter. Nossa, é, assim, tem é <laughs> engraçado. <tem> um, <laughs> a gente tá vivendo uma época, e agora voltando pro jornalismo, assim a gente Sim. tá vivendo uma época de... É, como é que eu posso dizer? De... De, de sabe-se tudo sem conhecimento de nada. É isso aí. Sabe assim? Diretamente mundo, do sofá, é. todo mundo todo sabe. Todo mundo sabe de tudo, Exatamente mas isso. não tem conhecimento não tem pra falar. Todo mundo é médico, todo mundo é psicólogo, é todo isso. mundo é engenheiro, é. todo mundo é arquiteto, todo mundo é professor. Sabe? Gente. Não, tem um fenômeno no futebol que é culpar alguém também. E, e cara, eu vou Se fazer uma meia não... culpa, hein? A imprensa tem um pouco de, de responsabilidade nisso. Sim. Sim. Porque a gente é meio tutólogo também, né? A gente é, acha é, que é, entende é, tudo é. também, mesmo sem Sim. perguntar. Pergunta antes, caceta. É. Essa garrafa aqui, ela é de vidro ou de alumínio? Isso aí. Ah, ela é de... Não, ela é de alumínio porque pode ferir alguém. Não, pergunta, caceta. <laughs> é é óbvio. É, é né? Ódio. Que, que é a primeira função do repórter, né? Pô, perguntar. Lá. Pergunta. <laughs> não custa nada perguntar. Se você não tiver a, a resposta com o Beto, pergunta o Cantaré e vai perguntando. Até uma hora você vai conseguir. Mas já teve, ó... E o Flamengo, por ser uma exposição maior, né? Já teve... Preparador de goleiro. sendo não chega preparando É inacreditável cara. Isso, cara. Olha, ele recupera, ele recuperou é. Com a bola de dia, Outro dia, dia estavam criticando. É bom, o, Na TV, é, gente. Outro dia estavam criticando a preparação do Neymar. O Neymar simplesmente tem o Ricardo Rosa, que é o melhor, um dos melhores <risos> preparadores <risos> físicos do Brasil. Ele não Mas tá fazendo uma puxada. Eu tô de tá no nível de sabe-tudo, cara. As pessoas. Cara. É. O Neymar, ele tem ao lado dele um dos melhores. Eu conheço o Ricardo, cara. O Ricardo é, é, é um monstro é. nisso, cara. Sabe? Ah, não, a puxar, a puxar. É, eu vi isso aí. É, não dá, cara. É. Assim, aí vai, sabe, assim. Tem coisas que, assim, você até pode encarar como uma coisa meio piada, mas tem coisas que não. As pessoas realmente estão criando um conceito sobre um negócio que elas não conhecem um conceito então, sem, sem nenhuma informação. Sem nenhuma informação, sem, informação, sem nenhum vazamento. Do... Agora, cara. Juano, que quase, quase que a contratação do Luan pelo Vitória. Já começa errado, porque aquele videozinho da Vitória teve Vitória TV, é lá o videozinho do Luan Nele ali. Ele Aí o Luan né? Gente, olha só essa motivação do Luan. É... Cara, o framezinho disse lá cinco cinco. Uns... Talvez era pra ele fazer aquilo mesmo, é, né? Só e, gente... e aí a gente volta ao ponto Caraca. que eu falei para vocês, pra, pra galera que tá acompanhando a gente, que é a, que a história do, do atleta hoje ver o jornalista um pouco como adversário. Uhum. Porque a, a gente acaba entrando num bolo, num pacote de todo mundo, cara. Todo mundo é, é, é convocador, né? Porque cara? hoje, assim, e olha, cara, falando assim, com zero preocupação com reserva de mercado, para mim eu quero mais é que todo mundo faça, trabalhe. É. É para mim tem, tem tem porta pra todo mundo abrir, mim, não tem menor problema com isso é. assim, mas as pessoas precisam se preparar pra é, fazer é isso. isso. É, é só então isso. É. Enfim, assim, não tem problema nenhum assim. É. Se vai ser uma grande mídia, como eu trabalho no Grupo Globo, se vai ser um canal da pessoa só, a pessoa, o é. canal do Eric, enfim, como hoje tem a gente tá vendo muito na cobertura dos jogos uhum, de futebol, sim. enfim, não tem menor problema, cara. Eu eu, Eric, não uhum. tem problema nenhum com reserva de mercado. Vamos, vamos para a arena e cada um faz o que tem que fazer, cada um mostra o seu trabalho, entendeu? É. Agora, tem que se preparar, cara. Sim. Porque senão você mesmo que se prepara é. acaba, acaba entrando num pacote que não é o teu, cara, mas é. você acaba. Então o atleta, ele não vai. O atleta hoje, ele não vai diferenciar. Ah, é o cara que tá falando ali, é o que trabalha no Sport é TV. Um influencer, Leonardo, no esporte. É, É, a imprensa, é a imprensa, cara. Imprensa. É imprensa. Todo mundo é imprensa. Ele passa na Zona Mista, ele vê aquela parede é. de gente, microfone. Para ele, cara, é todo é. mundo ali igual, cara. É. é um microfone, mas pode ser que uns conheçam mais o outro, porque eu tô mais tempo nisso, sou velho, cabelo branco, esse velho aí tá um tempão é. nisso. Não mas, assim, no mais, cara, é todo mundo é todo mundo. Então, assim, balaia, as pessoas precisam né? se preparar exatamente para evitar. Que, que, que a gente seja julgado como todo mundo, entendeu? É isso, é isso. Não, e precisa entender, assim, e isso a gente tem aqui com os jogadores, graças a Deus, assim, é, os lugares, né? Onde é, como é a abordagem, o que é que Eu acontece. vejo que vocês recebem gente pra caceta aqui, gente bacana, gente é. importante. Por quê? Os caras veem em você é isso. credibilidade. Isso é... É. aí. O, o cara fica à vontade pra falar com vocês, é. porque eles não vão cair em pegadinha. Exato. Eles não vão ser sacaneados. Eu não ter opinião pra impor, né? Exato. Eu e o Beto, que é muito que a gente. A gente não. Muitos jornalistas gostam de fazer. Ah, não é assim. Não é, é assim, não. É. Como é que é? Pergunta, é. É. exato, é entendeu? É. Então, assim, é... e por que, que eu tô falando isso? Porque. Por exemplo, eu vi uma, uma entrevista uma vez do Piquet, do zagueiro, e ele falava assim: cada vez mais a gente não vai precisar da imprensa. Porque hoje nós somos é, divulgadores do nosso conteúdo. É. Esses Faz caras paz, hoje. Né, quantos eu... milhões e é. milhões é. De, de seguidores eles têm nas redes sociais deles? É isso. Você acha que se o Neymar quiser fazer um anúncio, ele precisa chamar o Eric para dar uma entrevista? É, não. Ele põe lá no Instagram dele, no, no TikTok dele, na rede social é, o dele. Mundial. E ele vai mundial. E ele vai falar do jeito que ele quer, é do isso. público que ele quer. Eu tô falando no Neymar porque ele é o nosso atleta mais famoso é. no futebol. Mão expoente, maior nome. Mas assim, o Vini Júnior... Então assim, eles não precisam. Obviamente, Sim. é legal ter uma entrevista... Por que, que a, nossa, a nossa função é importante? Porque a gente vai dar o contraditório. É. A gente vai questionar, só vai assuntos. abordar. É, ele, a, o entrevistado pode falar uma coisa e a gente é, perguntar. É isso mesmo? Tem certeza? É. Sim. É, não é isso? Você mostrar com argumentos que ele. Entendeu? Isso aconteceu, e, não, não aconteceu. Para não, não serem verdades absolutas. É. Por, por isso, o nosso papel é importante. Nossa, com, com respeito, a branca, com é. informação. Entendeu? Agora. De fato, se eles quiserem, eles não é. precisam mais da gente, cara. Sim. Eles não precisam. Pega lá o assessor, liga a câmera, ele grava um depoimento e joga na rede. É. Eles falam hoje diariamente com milhões e milhões de pessoas. É mais isso. do que eu, pô. Sim. Mais do que eu. É, vai do, do, do da conexão, que eu acho importante, conseguir tirar do cara que às vezes nem ele consegue. Exato, é, exato, se exato. Expor não, a forma. nossa função é importante, obviamente. É. Ela, é, ela é fundamental. Não digo que é só importante. Ela é fundamental, mas, se mas o, o cara falando, não quiser. Mas se eu... ele não quiser. É. É, isso. Se ele quiser viver na bolha dele e só falar com a bolha Sim, dele, ele faz. E ele faz e Sem vai alcançar gente, a gente pra caceta, vai, cara. Vai, vai, vai. E foi o que o Piquet falou. É. Então, assim, a gente precisa entender essa relação de Sim. novo. A gente precisa reconstruir essa e parte da gente, imprensa, reconquistar esse meio da bola. É. Eu acho que a gente perdeu essa, essa conexão com eles por é. algumas razões sim é, a gente colocou o, os muros maneiro, os muros do, do, do CT eles, eles são uma ótima figura de linguagem para gente assim uma ótima figura de imagem é. eles separaram a gente da, dos atletas é isso eles separaram fisicamente e separaram a gente Aqui intelectualmente é, mesmo. É. A parte de é. cal foi a pandemia, é. né? Exato. Então aí, assim, a gente precisa mais reconquistar ainda. esse mundo é isso. da bola. E eu acho que tem que partir da gente, não é. deles. Eles estão lá, cara. Sim. Eles estão lá, eles são os atletas, eles são as estrelas do espetáculo. O protagonismo no futebol é deles. Sim. É. A gente tá ali para Nesse, em volta nesse. Tipo o, o satélite em volta do planeta, cara. É o, eles são o planeta, na é minha isso. opinião. E a gente precisa reconquistar esses caras. Sim. Como é que a gente vai reconquistar? Seriedade, verdade, é. sem sacanagem. É. Dando a chance deles falarem, é. não criando preconceito já. Sim. É, não, não estabelecendo é, verdades a partir de uma imagem, de um frame, de uma imagem, uhum. de um rio de internet. É. Ah, o Neymar fez o supino, assim, ah, olha só, não quer nada, é um vagabundo, o preparador físico dele é uma droga. Uhum. Não é assim que a gente vai conquistar claro, os caras de claro. novo, cara. É. Por falar nisso, ah, você falou do Neymar algumas vezes aqui, e aí por perguntar, esteve outro dia um André Felipe. André. <laughs> <laughs> Baladov. André esteve aqui. Eu perguntei pra ele que eles são amigos até hoje. É, aquele tal. time do Santos era inacreditável. Cara. Cara. Dorival o técnico. Dorival. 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 Aí ó, Um time pro... fabuloso, cara. fabuloso. Do meio pra frente era Aroca, o Wesley, o Wesley, Ganso, o Robinho, André e Neymar. André e Neymar. Bizarro, Nas laterais tinha né? Danilo e Alexandre. Isso. O Edu isso. Dracena, Durval, se não me engano. Isso. E o Rafael que tá no Cruzeiro, né? É, Tipo é, assim. Uma máquina. Uma né? máquina. <laughs> né? máquina tipo. é, aí depois o Municília assumiu e ganhou a Libertadores. É. Já tinha mais mudanças. é Zé o jogava Valor. e tal. Um né? volante esse volante era o Arauca. Era o Arauca. cara. Do meio pra frente era sacanagem, mano. Brincadeira. O caso do Neymar. Eu perguntei pro André, André, tu que tá com cara assim. É, ele tem vontade ainda de ganhar a Copa do Mundo? Ele falou que ele joga por isso. Sim, que, que na ainda cabeça joga, dele. Né? Ele, a frase foi essa: ele ainda joga futebol cara, vou te por falar, isso. Pra mim, o Neymar é daqueles caras que vai, vai aparecer em 50, 50 anos no Brasil. O Neymar é um monstro. Um monstro, um monstro assim, no futebol, para mim. O meu jeito de ver futebol, de gostar de futebol, assim. Cara. O que ele faz com a perna direita, com a perna esquerda, a capacidade uhum. de driblar em alta velocidade, mudança de direção, um cabeceio, um, um bola parada, criatividade, assistência, gol. O Neymar faz gol pra cacete. É o maior é. artilheiro da história da seleção uhum. brasileira agora, uhum. em números oficiais da FIFA. Então, assim, ele é um monstro da bola. É um cara que vai. Daqui a 50 anos, a gente talvez talvez apareça alguém como ele, assim, sabe? O Neymar teve alguns azares na vida, e isso acontece na, na é. bola. É, as lesões na Copa do Mundo, 14 no Brasil, ajoelhada. É, na semi, 18, chegando. ele chegou arrebentado, o pé não estava 100%. É. Assim, ele teve uma lesão muito séria um pouco antes da Copa da Rússia. Esse ano, cara, ele tava bem, cara, aí se na estreia. É. Cara, eu tenho certeza Voltou. que se o Brasil é. passasse pela Croácia, Sim. ele ia. Putz, cara, o Brasil tava em evolução. Cara, o gol que ele faz na, na semifinal contra a é. Quadra, Cara, é gol de placa, é gol de gênio. Nas quartas, é. Nas Ia quartas, dar um é. ânimo cara, pra gol, ele. Aquele absurdo. gol é um negócio é. maravilhoso, assim, sabe? O que o, o, que o Neymar jogou é. no Barcelona, cara. O Neymar levou o Paris Saint-Germain, junto é. com o time, a uma final de Champions League também, Não na época ido, da é. pandemia. A galera de merece que tava Acabou. a pandemia, tá Agora, as pessoas julgam... O problema é que o Neymar, ele não é julgado pelo, pelo jogador, pelo atleta. Ele é julgado pela personalidade, é, sim. pela figura. Então, assim, eu tô cagando se ele tem 10 helicópteros, 30 mulheres, é. 80 aviões, 80 mansões. Navi, pra mim, cara... Cruzeiro. <laughs> Meio automático. Se ele ganha eu X, Y, Z. Caguei. Se ele faz cruzeiro, <laughs> se ele não faz. <laughs> se ele usa 80 cordões no... Cara... O, é. que, o Neymar. O fora de campo do Neymar é. A galera abraça é, muito, é muito pessoa, forte, cara, né? O problema é que tem muita gente com inveja também. Pá, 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 pá. E olha, eu tô falando <laughs> isso, cara, eu tenho zero relação pessoal com o Neymar. Ah. Zero, zero, zero. Mas ele zero na assim, seleção. Minha, minha, minha relação com ele era o micro, eu, o microfone e ele. E assim mesmo, nunca fiz nenhuma entrevista exclusiva, como a gente tá aqui sentado. Ah. Nunca fui à casa dele entrevistar ele, nem em Barcelona, nem em Paris, nem em Angra, em lugar nenhum. Uhum. Minha relação com ele é zero, zero, zero. Bom dia, boa tarde, boa noite. Neymar, isso, Neymar, aquilo. Uhum. Tá bom. Então, assim, eu tô muito à vontade. Pra, enfim, não tem, tem é. por que assim, tá, tá falando o que eu tô falando. Eu acho ele realmente acima da média. Torço pela recuperação dele, porque eu acho que assim, o Brasil só. ainda Enquanto o Neymar existia futebolisticamente, eu acho que o Brasil tem chance de ganhar uma Copa. Porque cara, ele, ele é... joga pra caceta, cara. Ele joga muita bola. E ele é novo ainda. Quando já tem o Neymar, cara? É. Chegaria na Copa com 33. 32, né? Aí. É. Ronaldo Fernandes jogou a Copa de 2006 com 33. Acho que ele chega com 33, não é isso, na Copa? É, talvez. Eu esqueci é, a idade é. dele. A galera vê aí rapidinho. É. é. 9 né? Vai chegar com 34 na Copa, isso? De 2023. Ele faz em fevereiro, né, né o Neymar? Fevereiro de 9 É, vai chegar com 34. Chega é. inteiraço ainda. 34 anos hoje em dia, é. cara. Interessa. não já, no, é, já teve a transição do posicionamento. Era de lado, tá, agora cara. já então, é assim, mais um Então eu, eu, assim, eu, eu, eu acho ah. que ele, assim, ele é muito acima da média é, daqueles assim, que surgem em 50, 50 anos no Brasil. Aham. Você acha que a liga que ele tiver saudita ou uma outra vai interferir nisso, pra ele chegar inteiro... Não, tá. Onde? Ele tem que estar tá jogando. Não, não. Ele tem que estar tá jogando e aí ele entra no... Assim... É muito mais fácil adaptar o Neymar na seleção do que o Eric, né? Sim. Entendeu o que eu quero dizer? Assim, sim, sim. O, o, tá tudo montado ali, o conjunto, pá, pá com o Dorival, não sei o quê. Pô, tem o Neymar. Quem não quer ter o, a cereja no é, bolo ali, é. né? O, o Dorival já foi bem nisso, que já falou isso. O Neymar. Eu quero saber do Neymar na Copa do Mundo, ele tá no bem. É Exato. Eu não quero eu preciso montar a minha seleção agora, Sim. pensando no Neymar. Você não precisa eu vou montar, montar a seleção pensando no Neymar. em 2025, virada de ano, pensando na Copa, o Neymar tá jogando, saudável. Aí, ó, o Neymar vai tá ele... tá ser Segundo semestre, eliminatório. Ah. O Neymar tá bem de onde? Pô, Neymar, entra aqui joga, toma 10. É porque agora surgiu o Messi, chamando ele pro Inter. É... Aí fica aquela coisa, pô, ele vai pros Estados Unidos. Não tá a casinha do Messi lá. Que já tá montada. Já né, tá né? montada. Né? É que aí a competitividade é menos ainda do que o sauditão de hoje agora e outra, isso é uma a coisa lesão... que eu penso Canta, ah. assim é uma coisa que também que o jornalismo tem muita, muita faz com muita frequência que eu não gosto assim ele não tem que fazer essa transferência. Ah, não é. Ah, ele não pode sair do Barcelona é. pra... Quem somos nós? Não pode pra de falar saudita. Que decidir pela minha Se o Charles me outros... pagar 10 milhões aqui, eu saio da Globo e venho pra cá, cacete. É. Aí financeiro. <laughs> Aô, Arthur, é. tá ouvindo? Aí, tá aí, Arthur. Aí. Quem somos aí, é nós? Quem é. somos nós pra falar que o cara é. não pode mudar, cara? É, é. movimento de Ou de carreira ou de vida, o cara quer morar em Paris, o cara quer jogar no Paris, ou o cara quer jogar em Milão, ou o cara vai ganhar bilhões na Arábia. Arábia Saudita. Porra, quem somos nós para ficar? Também concordo. Se isso o Neymar aí, então... fizer isso, absurdo, um absurdo, absurdo, sou eu é. falar isso. Não, o cara que tá apontando faria. Porra, exato, <laughs> exatamente. Eu vi exatamente. muita gente na troca do Barcelona pro pro PSG detonar o Neymar, pela, simplesmente pela troca antes de jogar. Eu falei, calma aí, cara. Ah não, isso aí mostra a personalidade individualista do Neymar que quer ser um protagonista. Meu irmão, chega o PSG... E se ele quiser ser um protagonista? É, man, o que eu tenho a ver né? com a vida dele? Chega lá o Nacional é. aí apresenta um projeto magnífico, é. o maior contra da história. O meu problema um é o seguinte, o Neymar entrou em campo, jogou bem? Isso, jogou bem. Isso. O Neymar jogou mal? Jogou mal. Acabou. É. Ponto. É. Acabou o jogo, né? mas por que você acha que a tua atuação não foi assim? Ah, eu não acho, eu não concordo com você, eu acho que eu joguei bem. Tá bom, vida que segue, cara. E no próximo jogo a mesma coisa, e no próximo jogo a mesma coisa. É assim que a gente vai ganhar o respeito dos caras. Não é dizendo se o cara tem que ir para o Paris, se o cara tem que ficar no Barcelona, se o cara não pode ir para o Inter Miami. Gente, vamos cuidar é, cada um eu, da sua vida. Vou cara. te fazer uma pergunta pela tua experiência na bola. Eu imagino que tu vai responder. O Neymar, pelo propósito que tinha lá o Nasser. Só agradecer a galera, estamos chegando a 3.500 aparelhos aí, Vamos Dá mais, um vamos like, mais. Ajuda é de like. Junta de like. é. porque a resenha tá muito boa mesmo. É, o Neymar, para você, o pacote todo que o PSG imaginou, que não era só esportivo, o Neymar não entregou pro PSG? Eu acho que assim, o grande objetivo deles era ganhar uma Champions League. O grande objetivo do país, quando contratou o Neymar, era ganhar uma Champions League. Sim. Cara. Bateu na trave, na o, o Mbappé perdeu um gol, caceta, é, que, que daria é. um título pro, pro, pro Paris. é uma campanha? O, é, o Coman foi lá e fez o gol do Bairro de Sim. Munique ganhou o Bayern de Munique, cara. Assim, você vai falar que a carreira do Neymar não é uma carreira do cacete, cara? Quem tem Ai. esse direito? Cara, o cara, cara começa com 11 anos de idade, já era um fenômenozinho na base. Aí ganha a porra toda no Santos. Aí vai pro Barcelona, ganha tudo no Barcelona. Aí se torna o jogador mais caro da história. Quando sai do Barcelona para o Paris. Pô, talvez não tenha acontecido como ele imaginou a passagem dele pelo Paris. Talvez As, ele quisesse mais. O país ganhou em projeção, o Paris ganhou em tudo ali, né? Ele, ele foi parte de um projeto político do Qatar também, ah, de promoção é, do Qatar. É, papá, papá, assim, ele tinha milhões de. É, ele era um garoto propaganda do Qatar do também, Qatar? na Copa do Mundo, Banco do Catar. Tinha um monte de, Eu fiquei lá quatro meses antes da Copa. Então, assim, o Neymar era uma figura importante uma imagem, lá no Campeonato. Né? Uma, uma imagem importante. Lá. E ganhou muita grana pra isso, cara, e entregou. Um, se não foi o melhor resultado esportivo possível, ele entregou um resultado esportivo que, pô, levou o Paris a uma final de Champions League, cara. Ah, nunca também. tinha acontecido. É. Aconteceu com o Neymar jogando lá. Então, assim, é isso que. Eu, é, e agora ele saiu do Paris. Ah, o Neymar foi parar. Cara, Tava, pelo que eu li, pelo que eu vi, estava insustentável a permanência dele no é. Paris. A coisa não estava boa. Patrocínio, então, a forma mano. dele sair era indo para a Arábia, porque ninguém tem grana para pagar o que ele ganha, nem comprar os direitos dele, como o futebol saudita hoje tem. Então, ele foi para a Arábia, cara. Acabou. Agora o resto, assim. Hum, Neymar, agora ele vai lá pra se esconder. Não quer mais saber da abriu bola. Abriu mão do é, futebol. Abriu, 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 abriu. <laughs> Porra, ninguém abre mão, cara. Um cara desse nível, ele não abre mão do futebol, cara. Cristiano abriu mão do futebol. Não abre mão. Tá jogando 50 minutos. Tá um monte de Tá fazendo um monte de gol. Um é, gol caceta, é. Um monte de gol, um gol atrás do outro. Ontem é. comemorou pra caceta a vitória com o Luiz Castro. Sim. Classificou pras as quartas de final da, da, da Liga Asiática de Clubes e tal. É. Morou com o Luiz Castro. O <laughs> oh, coração do canta. Tivemos ele aqui, né? Tem um é isso. <laughs> Tá me latejando. <laughs> né? o casacinho aí. Ele abraça o caminho. casaco do Mister aí, o casaco. Ele deixa levar esse casaco. Né? São, você, aqui, né? aqui a gente tem dois é apresentadores é. saudosos de portugueses, né? Sim. É. Um do Cássio e o outro do JJ, aí, né? ó, A diferença é que eu dei carro, sempre. Só <laughs> aqui, ó, então, aqui, ó. E o Mister me deu carona aí. aí ó. Ó. É, ele sei, é, aí, bacana, o casal. Você é. sabe é. que eu tive uma. Quando eles é foram boa, participar do B a gente fez dois Bem Bertão Amigos seguidos lá, um Ramal. gravado <laughs> e um ao vivo, né? Um gravado com o Luiz Castro e um ao vivo com o JJ no mesmo dia lá oh. no B Amigos. Ah, é? Só que foram programas diferentes. É, é né? Aí depois gente, o, teve o tradicional jantar do Galvão lá Sim. e tal. E estavam os dois. cara foi mó barato, assim. Imagina, cara. É. Foi mó barato, Pô, assim. E não, e o Luiz Castro é um gentleman assim. É, é, é que... um cara sensacional, assim. Fã de Alcione, Martim Davi. Já ouvindo isso, já Falei, mister, tu gosta muito do O povo português gosta muito do samba brasileiro. É. Tem perguntas aqui, Eric. Polêmica, Já gente sabe que. É isso. Se puder responder, eu respondo, se eu não puder, eu não respondo. Só é prático. Vamos lá. Uma já, Ele até já falou aqui na outra participação, a questão da do. Do. Galera, pô, Eric Faria, avisou. O, o de fala, novo, isso? Meia. Você explicou. Você é, tem corte ali em... falando. É. Tem corte de falando. Mas tem uma pergunta que foi recente, eu não sei se você pode falar ou não. Que é a questão do, do áudio e tudo mais. São Paulo? É. é. Tu fala? Cara, fala assim: o que aconteceu tá exposto aí, tá? Todo mundo viu, assim. Eu não tem um quê. Eu tava conversando, era uma conversa. Que é normal fazer. Uma conversa como se eu estivesse fora do ar aqui. É a gente isso. falou outras coisas que a gente a não tá a falando a aqui. E acabou alguém interceptando aquela conversa e foi pro ar e acabou. Trai não? cara eu acho que não foi ninguém pessoalmente não assim não. pelo que eu entendi foi um processo mesmo tecnológico mesmo e aí alguém teve o acesso ah. assim não foi ninguém da empresa que teve um acesso de pegou e se não foi alguém que pegou de uma maneira geral hoje como a gente falou tá tudo por aí é. E aí pegou, e, cara, assim, realmente uma de se jogo, eu pego um repórter da Globo falando, pô, São Paulo, olha, não sei o eu mesmo vou mostrar pra alguém, <laughs> vou mostrar pra alguém, não é na maldade, assim. Pô, é. olha o que esse maluco falou do técnico do Flamengo, agora é. o que o Eric falou, olha o que o Cantarelli falou. Se você fala alguma coisa sobre, sei lá, um atleta, um, um técnico, cara, vai viralizar, cara, Ai. não tem jeito. É, então, assim, aqui eu sempre pergunto, ó, ele tá ali, ó, Paulinho e Bernardo. Agora assim, eu, tá eu. Não, eu, eu já... é. Paulinho está fechado o microfone. Graças a Deus que eu acabei de falar uma atrocidade. Mas assim, mas foi assim a única coisa que eu me arrependo ali ah. foi de ter usado um termo assim o um imbecil que não é um termo legal assim que eu usei e eu me desculpei com o São Paulo através do assessor de imprensa do ah, Flamengo, sério, você falou... dele, do, do assessor dele. Ele. Pedir desculpa pelo termo, porque não é um, não é um termo que, assim, que, eu, que eu usaria, assim, jamais chamaria alguém de imbecil. É. Mas assim, na hora da resenha, você acaba falando umas coisas, papo de botiquim você acaba falando sim. coisas que você não fala normalmente, enfim, acontece. É, eu, me, é. pelo, me desculpei pelo termo, porque não acho que seja um termo bacana. Ninguém tem que, ser, ninguém tem que ouvir isso. Sim, sim. E, e o São Paulo, me parece, pela resposta que eu tive do Tiago Pereira, que era o assessor dele, ou é ainda. Falou, não, tá tudo certo, tá... ele entendeu também, papai pá, pá, e ficou, cara. Tanto que eu trabalhei no jogo seguinte, é, foi entre os jogos do Flamengo nas finais da Copa do Brasil, né? Isso. E a vida seguiu, eu me desculpei. Cara, assim, eu acho que é a melhor coisa do mundo quando você erra é pedir desculpa, cara. sim errei, pedir desculpa, ele pode ter o direito de não aceitar também, normal, mas ele me parece ter aceitado e a vida seguiu, cara, assim. É, ali era. Assim, uma análise de campo, de, de trabalho. Você não tem é. nada contra a pessoa dele. Sim. Não estava analisando a pessoa. Estava pontuando o cidadão, São Paulo. Técnico, não é disso, assim. Era um trabalho que eu achei que não estava bom no Flamengo, e como não foi mesmo, assim, continuo achando que o trabalho foi o pior trabalho do São Paulo no Brasil, para mim. Ah, com certeza. Dirigindo o Flamengo. Ele no Atlético foi bem, no Santos ele foi bem. No Flamengo não, não deu certo, não casou por N razões. E é isso. É, mas é, só para explicar a galera, que eu acho que. E eu acho bom explicar isso aqui, né? É, porque a galera pega as coisas no ar e aquilo... É, né? mas é normal também, assim. Também eu é, eu né? acho assim, eu, é, eu não fiquei assim... Ai, estão fazendo sacanagem comigo, ai, me sentindo perseguido por causa de Não, eu falei aquela caceta, vazou <laughs> e a vida seguiu, entendeu? É. Assim, não tem também que fazer muito drama não, sabe? Assim, é. tem sim, co... sim. Quando a, a história do VAR foi diferente, Ali, ali, foi é, é, mentira, é, ali foi uma não mentira. Ali foi uma mentira. Ali eu fui é. acusado de uma coisa que eu não fiz. É. E ali, ali aquilo me deixou chateado, porque teve efeito colateral e tem até hoje. As pessoas até hoje, de maldade ou por brincadeira, ainda falam disso. Então, aquilo não, aquilo foi sacanagem. Agora, a coisa do São Paulo, não, eu falei. É. Se vazou ou não vazou, é um outro problema. É a minha voz ali, não tem inteligência artificial, tem porra nenhuma. Eu falei, eu errei, pedi desculpa pelo termo que eu usei. O São Paulo, ali, pelo que eu entendi, aceitou o meu pedido de desculpa e a vida seguiu, entendeu? E tá tudo certo. E eu aprendi uma lição, que eu não falo mais nada no intervalo de um jogo. É, é, é que nem aquela coisa. E o o meu microfone, é. acabou. É que, nem... é, é que nem aquele papo que o coordenador fala assim: vai gravar a matéria, se errar, não fala palavrão, por é isso, favor. É isso. Porque se o, o cara é uma Burro, o editar, velho, ar, burro velho, burro ah, velho. Uhum. Caí numa armadilha de burro velho. Mas caí. É, é mas que a galera. Só, só pra galera entender, porque eu acho que a galera não. Como não convive no nosso meio, assim. Mano, saiu do ar aqui, a gente tá conversando, tipo, eu sou amigo do Betão aqui, a gente tá trocando ideia. Você troca ideia na sua casa. É. Que não é off, né? Todo mundo. Todo é isso, mundo. a gente troca ideia. Ah, Você tá acha, que... Aí, tá, boa, Você acha qualquer, que dois advogados, quando acaba um julgamento, não falam coisa Também. Você -tá acha fêmea, que né? dois médicos, quando acaba uma operação, <laughs> não falam outras coisas? Também. Não, e, e, e todo mundo fala, cara. Todo mundo, no Brasil tem o um ditado, até papagaio fala, cacete. Todo é, mundo fala é. no Brasil. <laughs> Exatamente. Só que, assim, tem coisas que realmente não devem ser ditas. É, no ar. no Pô, não, raro, é. mas você Um termo, que eu, usei, tá é. no termo é. que eu usei, por exemplo, não deveria usar. Sim. E pedi desculpa e pronto, cara. Assim. É, e é eu isso. queria te perguntar outra coisa, que eu acho que é mais leve, não sei como é que levou isso, mas aqueles estreia. Acho que foi a tua primeira entrada na Copa. Que lá o. Ah, do empurrão? Ah. Ah. Cara. <laughs> como é que foi o, o pós aquilo ali? Não, aquilo foi estrada. Depois o cara assim. veio depois pedir é Assim, situação. cara, porque, cara, quando você tá numa operação ao vivo. É. é, isso aí também é bom explicar. É uma, é, uma, é, uma, do... é uma adrenalina. Ali não foi nem a primeira, não, mas assim, foi uma operação ao vivo. Eu ia dar uma notícia super importante que eu tinha acabado de apurar. Era um furo mundial, inclusive, cara. E eu perdi por alguns segundos pro New York Times, para tu ver o nível do, da notícia. Que era a proibição do, do Emir com as marcas de cerveja que eram patrocinadoras da tá, Copa. Tá, sim, o Emir só. não queria que as marcas ficassem expostas nas áreas externas do estádio. A marca que patrocina... A, ah, Copa a Copa do, do Mundo, Mundo. É. E, e, eu, e eu tinha conseguido apurar essa notícia que era e, e a FIFA estava desesperada porque ela ia ter que mudar um monte de coisa cara há dois dias da estreia da Copa Sim. os gal, o, o, como é que se fala assim os, os galpões mesmo que ficam em torno do é estádio tá tudo plotado tudo, já play, tudo, os é. displays, tudo pronto e o Emir não queria mais aquilo E o Emir é o dono da Copa é. e cara era uma baita notícia assim e por alguns segundos o New York Times acabou descobrindo pelos Estados Unidos e eu descobri pela FIFA enfim são de menos, assim. Mas era uma notícia super importante que eu ia dar no Bom Dia Brasil. Que é um jornal, que não é um jornal de esportes, é, que é um jornal que tem um tempo limitado para cada entrada ao vivo. Eu, tinha, eu ia ter um minuto e dez, se eu não me engano, para dar uma notícia dessa. No ouvido Erika sem que é um minuto e dez. É isso. <laughs> é. Produção. Então, aqui. assim. É, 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 cara, assim, eu. Mesmo sendo um repórter experiente, cara, eu me concentro de... eu me concentrava demais né, nesses momentos, assim, para mim. Eu é, esqueci pô. o mundo, cara. Vivo assim. ali, né? Eu pô? ficava concentrado, assim, porque. Primeiro era uma notícia que você tinha que esmiuçar, explicar direitinho é. o que, que não era é falar vai jogar o Beto ou vai jogar o Cantarelli, né? É uma coisa que você precisava explicar direitinho para não ficar mal entendido e tal. Então, assim, eu tava muito hiper, mega concentrado ali, cara. E, e a gente escolheu um lugar, eu e o Marcelo Bastos, que é o repórter cinematográfico, meu irmãozão de vida. Que não estava não, tendo um tumulto, então a gente saiu de perto daquele tumulto exatamente para não ter interferência, para não ter ruído ali. Paradinho, pá, concentradaço ali, cara, pô, meditando o que, que eu ia falar porra, do nada, meu irmão. Faltando 10 segundos e eu tô ouvindo a coordenação, 10 segundos pra entrar, beleza? Beleza. Ele vai ficando aqui. É, é, é cara, cara, assim, a... tu tá mega concentrado, a cara, é. adrenalina, tudo, é um ao vivo, cara. O, o, Brasil, essa... na o Brasil na Brasil Globo, todo, eu não tenho cara. noção do que é esse nervosismo. Daqui a, mas... a pouco eu sinto uma porrada nas minhas costas, <laughs> malandro. Buf, balança, tu não sabe o que que é, cara, eu tô, eu tô absolutamente sem saber o que que tá acontecendo, Toma uma porrada na escola. quando eu olho tá um maluco rindo. O que, que, que esse maluco tá fazendo comigo? Sai daqui, sai cara. Do... Já tava no ar, né? Já, Já novo tava novo no ar, cara. Ar. Assim, sai daqui que eu preciso falar, cara. Assim, sabe? Então, óbvio, que se eu soubesse que o maluco tava brincando, e ia me dar um empurrão sem querer, eu ia falar, pô, irmão, eu não ia o é, Ele tava vindo de costas Meu, eu eu vindo de você. Eu né? lá de onde ele apareceu, cara, porque não Sabe aquela coisa que aparece do nada, assim, cara? Tu olha aqui, não tem nada, não tem nada, pô. Tá um ambiente ótimo para fazer ao vivo, cara. E tu toma uma pancada daquela, assim, cara, tu. 10 segundos, meu irmão, tudo vem na tua cabeça, cara, tudo que eu tava pensando. Falou, cara, cara, eu tô na frente cara. da televisão, o que, que tá acontecendo? Quem é esse maluco? Por que, que ele fez isso? Sabe, é, são muitos segundos. Lo... É, são, é. são muitas coisas pra você pensar em poucos segundos. Primeira, a minha a minha primeira reação: sai daqui. Sai do quadro. É. Eu sai daqui do quadro. Eu preciso, eu preciso falar, cara. Eu já tenho pouco tempo. <laughs> Se você não vai me tomar 10 segundos do que eu tenho que falar, já é, serve, é, cara. É. Então, assim, é a melhor atitude? é me... Claro que não, cara. Você não tem que empurrar, assim, mas assim, realmente ali, cara. Eu não, não tinha, assim... É. Cara... Eu assim, faria a mesma coisa. Eu não sei o que, que eu faria, assim... <laughs> sabe, é, é difícil, Qual cara. Qualquer é um ah, com é, a agulha é. na aqui pra entrar... 10 é. segundos, puf! É, Irmão, aí, eu vou entrar no ar aqui. foi cara. uma porrada, cara. Não foi, um, não foi um carinho, foi uma porrada. Não, era falta, é, pô. Se ele chegasse, era é, falta. falta. Se o cara por. chega por trás, me abraça, eu até faço uma brincadeira, porque assim. Não, mas a pancada é que você toma sim, um susto. você. Toma você um um não sabe de onde está vindo. O quê. É. E ele de meio rindo, eu não sabia se ele tinha feito de propósito para aparecer. Cara, não, não dá para saber, cara. É. As pessoas que me julgaram, e eu fui muito julgado é assim. É porque cara, tu caiu, sabe aonde? Caiu em choquei, É, foi julgado Me acusaram sim. de racista, enfim, um monte de coisa. Cara. É. eu fui muito julgado porque as pessoas, assim, elas não têm ideia. Elas acham, porque elas veem a imagem, Aham. então elas acham que eu sabia o que estava... Que porque elas já têm o pré-julgamento, né? É. Pô, o Eric faria, repórter da Globo, empurrou uma pessoa. Então ela já brincar, faz aquele. aquele é, ele só queria brincar. É, só que, é. cara, assim, não dá para saber, cara. Não dá para saber. As pessoas que não têm noção do processo que é entrar no ar. Não, assim, claro que é chato. Você queria empurrar aquela pessoa? Óbvio que não. não. Mas eu também não queria que ela me empurrasse, 10 <laughs> segundos antes de eu entrar no ar, entendeu? Empurrou, e ela me empurrou e a minha reação foi tirar o do ar pra eu poder passar. É, não. não foi uma disso. agressão, não, não me vinguei, dele não foi ah. nada disso. Foi, sai que eu preciso falar, Quando cara. Quando tu sai é. do ar, rola um... O que, que aconteceu aqui? Não, nem viu mais o cara? Cara, eu não vi porque ele saiu também, ele tava um maluquete, assim. Ele saiu, foi bom, ele também nem se preocupou muito, ele viu também que fez besteira, é, e, eu, é, e é, a é. vida seguiu também, assim, ah. sabe? Assim, eu ainda... Um minuto e tal, ele já andou, eu nem consegui achar mais ele. É, porque ele também tem uma parada que é o seguinte: você vê um repórter parado pra entrar no ar. Você fala empurrar o cara. Obviamente, é, é ele, ele tava vem, de corte, é assim, também. porque vem tinha de outras costa. televisões é. ali também. E ele já tá fazendo festa Aí outra, ele, ele passa é que ele. <laughs> Porrada que foi, cara. A galera que acompanha Virou figurinha, virou é, neve, assim. Não, aí tem uma parte bem humorada que é legal, mas tem uma parte que foi assim, bem pesada. Pô, nem sabia disso, cara. Bem pesada. Assim, a minha mãe me ligou preocupadíssima daqui do Brasil pra lá, disse que tava super chateada, que não tava conseguindo dormir de preocupação. Assim, uhum. as pessoas às vezes elas começam a jogar uns haters na internet Sim. e elas não sabem o efeito colateral que isso tem. É. Eu tenho casca pra aguentar o tranco, fiquei meio abalado, fiquei chateado. Imagina as pessoas que estão eu não sabia que tinha é não foi pesado cara meu filho meu filho recebeu por internet um monte de xingamento assim vendo o pai dele ser xingado tem um efeito colateral meio grande assim sabe e aí muitas vezes as pessoas não sabem cara eu não vou dizer emissora Fizeram um programa de tv levaram duas pessoas que ficaram me malhando três horas da tarde cara ah já tô ligado porque caiu nessa caiu nessa nessa outra nesse outro universo então assim Aí tu vai perguntar assim, cara, o que, que essas pessoas fizeram já na vida em jornalismo? É isso. Nada. Nada. Pegaram um dia um microfone na frente de uma câmera com 40 graus e falaram. Para dar uma notícia. pra saber foda o que, que, que é. é. Não. Então assim, é. me julga pelo que eu faço, cara. Me julga pelo meu trabalho, não é. pelo meu caráter, cara. É. Porque aí aí a gente vai, vai passar por uma outra Sim. Pra uma outra briga, entendeu? Que não é legal. Exatamente. É. Não, porque assim, cara, e é bom explicar para galera de novo, assim. Cara, pra você entrar no ar numa emissora, não é que você tá passando assim, tá assim, né? Entrando aqui. não é assim, né? Todo um preparo, é... um pô. Ainda mais que. Fora do país, uma Copa. Tem tempo de satélite. Um, um repórter tem na gente frente da televisão, ao vivo. É. Você tem mais de 10, 20 pessoas nessa operação, Essa trabalhando operação, também, cara. Você não, não é só a isso. ponta daquele... Você é o é. centroavante que vai empurrar a bola pro gol, é. entende? Mas você tem um time inteiro jogando para você empurrar a bola pro é. gol. É. Mas você um pra você pro pra gol. se é. encaixar no momento, aquele Exatamente. programa da grade ali, que tem que não entrar é assim, aqui. E tem gente falando um mundo de coisas no é. ouvido do Érico. O Eric tá aqui, vai, com vai Daqui a pouco, puf! Eu vanco, ah, se eu o soubesse que vinha um maluco me empurrar, eu dava um passo pra cá ou não mais, eu pegava e é. de licença. Não dá, eu tô aqui, ó. É, você tá aqui ouvindo, vai, ó, Eric, daqui a pouco, em 10 segundos, é. tá no intervalo. É. E pra... Vai, empurra. E, e o Marcelo, que era o repórter cinematográfico, tava comigo, ele tá no olho aqui, ele não consegue também ter essa visão Amplia. periférica Fecha toda. Aqui, assim né? Ele tá ali olhando... Ele viu vai, o entrou no quadro. Quando ele bateu, é que é. ele viu também. É. E pra galera entender, você vê... Tem... Diferença de momento do repórter. Você já deve ter visto em eventos internacionais também, de fora daquele outro momento, quando o repórter está fazendo ali um vivo conversando com quem tá no estúdio, e aí aparece a galera brincando. É, o Igor, o Igor do... Abraçam. Rodrigo do, do Talar. Ah, Agora, sim. pra mim, é um cara brilhante, um moleque com um futuro danado, que faz essas coisas no meio é. do povo. Mas, assim, eu já fiz isso também. Você sabe que o povo tá, tá aí. Ali. Março Canuto está né? O é. Ganhou, é, quando o Fluminense ganhou... quando o Fluminense ganhou a Copa do Brasil... É. É. Quando o Fluminense ganhou a Copa do Brasil em 2008 eu A minha pauta do dia era receber a delegação do Fluminense no Santos Dumont. Uhum. Que a, a chegada do avião ela ia quase que bater no Globo Esporte. Então, cara, tem até no YouTube isso. Então já tinha uma galera, a torcida do Fluminense, imensa lá, papapá, papapá, papapá. só que aí atrasou o voo para vir de Santa Catarina, não sei o quê, mas mesmo assim eu fiz o vivo de lá. Eu terminei o vivo com a galera do Fluminense gritando. O, o, alguém botou uma faixa de campeão da Copa do Brasil em mim. Terminou ao vivo, eu devolvendo, eu não me lembro quem era, apresentava, não sei se era ainda era Milena, se já era. Não me lembro quem era. Globo esporte. Globo Esporte. Eu devolvi de faixa campeão é. da Copa do Brasil, mas por quê? Eu tô sabendo daquela Sim. atmosfera ali. É. Eu tô sabendo que vai, que vai chegar alguém que vai gritar né? nesse campeão. É. Eu tô sabendo que vai alguém me abraçar, que não pode não alguém deve... me beijar, que pode passar a mão no meu cabelo. Não, que não pode deveriam botar um... fazer, não deveriam fazer. Mas, é, mas faz. faz. É, e aí tá no pacote. E aí tá e no pacote, sabe? Quando é de boa, tá no pacote. Então, assim... Agora, quando você não tá esperando, é que é o Levo problema. Levou um Levou uma porrada né? por é. trás... Trava... Hum? É, tio, <laughs> Copa do Brasil 2007. Sete, sete, sete. Contra, Figue... contra Isso, Figueirense. Contra né? Figueirense. É. Então, a gente tem um caso clássico no, no canal Combate, mas aí passou no Sport TV na época. Lembra aquela época que... Acho que foi a Olimpíada ou Copa do Mundo que aí o Sport TV fez um madrugadão. Sim. Aí ficava... A gente até falou com algum... Com a Kira que teve aqui, a gente lembrou desse momento. Os meninos ficavam, ficavam... A Globo, o pessoal do Sport TV, elencou um time que passava a madrugada. Teve na Copa teve na Olimpíada. Teve uma dessa, não lembro qual, que aí eles aproveitavam também o time da Globo pelo mundo para ficar entrando. Ia rolar o UFC. Hum. E aí o Ben-Hur... Tava em Las <laughs> Vegas. Ele fazia... Ele cobria é. o UFC. E aí ele, ele tinha uma entrada, algumas entradas durante a madrugada, no fuso americano, lá de Vegas, pra fazer brincadeira. Era a ideia do, do madrugadão. Ele, numa dessas, ele tá despedida lá. Despedida de solteiro de umas meninas é, americanas. Ele tá. Né? É, fala... back, mano. Madruga Sport TV. Madruga é Sport do TV. Programa. Boa, Lobak. <laughs> Sempre bom ter audiência da platinada <laughs> com a gente. <laughs> aí ele tá e aqui. ele mandou outra parada aqui. Coutinho, só disse Coutinho, isso. É é fã dele. <risos> <risos> e aí ele tá aqui conversando. Pô, que isso? o que. É daqui a pouco ele. Ó, oh, pessoal, tá se aproximando um grupo aqui. Não estranhem pelo barulho. Aí beleza, daqui a pouco. Pessoal. Elas sentaram aqui do lado. Estou ouvindo voz. Pessoal, elas vão entrar no quadro. As mulheres cercaram o bem e começaram a alisar. É, é, beijaram ele. ele beijaram então, ele. Então, você, nesse mesmo Obvio. dia do empurrão, eu tinha uma sequência de vivos para fazer. Eu fiz a do Bom Dia Brasil, depois eu fiz um vivo no Encontro, com a Patrícia Poeta. E depois Sim. eu fiz um vivo no Redação Sport TV com o Barreto. Esse vivo do Sport TV com o Barreto, eu acabei explicando é. o que, que tinha acontecido, tal, na Globo, até para um, esclarecer, porque já tava pipocando nas redes é. sociais e tal. E, e, e tinham vários torcedores ali é, de Bangladesh, Afeganistão, é aqui, de não sei o que, que, hum. que moravam lá, que iam torcer para Brasil e Argentina, estavam fazendo uma festa na... e aí eu interagi com eles, entrevistei, uhum. perguntei, pá, pá, pá. ou seja, eu tô sabendo que aquilo ali eles vinham, fizeram festa, fizeram barulho na frente da câmera, ok, diferente, é diferente, Beleza. entendeu? Assim, então é, é é a melhor das imagens, não? Eu queria que tivesse acontecido, não, mas assim o julgamento de muita gente foi, foi foi bobo, foi assim, foi pesado, foi, foi desnecessário porque cara completamente né mano É, não, não fazia muito sentido eu acho que tinha um pouco é. de perseguição a Globo também sabe assim ah vamos é. assim, é isso também. Talvez não, é, se fosse, não era o Eric em si. O Eric também, mas a Globo. Não, o acontecimento assim, ali, tipo, é. virou meme beleza. Virou meme, a brincadeira, brincadeira é brincadeira, pô. Brincadeira é Eu recebi alguma. Pô, o Eric tá pior do que eu quando eu pego o ônibus lotado 5 da manhã. Ah. Não, sabe o que eu dizer? Isso aí é normal, né? Te tá, colocaram, é, te recortaram você em várias situações. Ei, é, porra, eu ia fazer a mesma coisa. 7 da manhã, tá maluco, acordou de ovo virado, papapá. Na coisa. porta do BRT. É. Pô. Agora, Agora... sabe, quando partiu pro um negócio de racismo. Racismo, aí, é, assim, aí, aí, aí já começou a ficar um negócio disso. que eu não falei, Caramba. Não fazia o menor sentido. É, cara. é não faz o menor Uma coisa simples que aconteceu. Um empurrou daqui, o cara tava focado. Não, empurrou eu não sabia lá, nem que tava atrás. E um, um espaço de dois segundos é. ali, né? Enfim. E onde é que tá a gente no Catar e essa Copa? A ali? Cara, eu adorei morar lá quatro meses. De verdade. Quatro dias é, lá. Adorei morar Caraca. lá. Caraca. É, achei, assim. Um, Claro, é, o país tem, tem muitas questões sociais importantes e tal. A questão das mulheres. É, houve uma época em que os trabalhadores que fizeram os estádios estavam com, a, com, a, com uma questão importante lá de, de, de exploração. O Catar foi, foi acusado muitas vezes de, de, de patrocinar um trabalho análogo à escravidão, enfim. Mas, assim, a, a Copa ela teve uma particularidade muito interessante porque ela era um, muito concentrada né, num país muito pequeno, o menor país que já recebeu uma Copa do Mundo até hoje. Uhum. É, os estádios eram sensacionais é, só o pessoal não podia ir a tomar, né assim é. Copa do Mundo tem essa, <laughs> essa coisa assim de você celebrar é. com, dentro com, das um arenas do não podia, mas na não. FanFest tinha ali o limite tinha... É, tinha um limite muito pouco e assim é um país que as coisas acabam muito cedo duas da manhã também já não tinha muita, muito é. movimento na rua e tal e assim, isso eu acho que atrapalha um pouco aquele climaço de Copa, Copa assim, né? É. Mas, assim, o fato, para quem gosta de bola, de futebol, era uma Copa muito boa, assim, sabe? Você podia ver dois, três jogos por dia. <laughs> Exato. Até. E para trabalhar foi muito fácil, porque o país, os nossos deslocamentos eram muito curtos. É. Normalmente, por exemplo, a Copa que antecedeu, as duas Copas que antecederam a do Catar, Brasil e Rússia, são dois países continentais, né? Então. Você ficava baseado num lugar, aqui no Brasil, por exemplo. A gente ficou na Granja Comarim, em Teresópolis. Uhum. Cada, cada jogo que a gente ia fazer da seleção era uma viagem, né? Você desce de Teresópolis, vai pegar um avião no Santos Dumont, no Galeão. É, vai pra Fortaleza, né? vai é. pra Belo Horizonte, vai para São Paulo, onde foram os jogos e tal. Na Rússia é a mesma coisa. O Brasil ficou em Sochi. Cada viagem de sorte para onde o Brasil ia jogar, você tinha que parar em Moscou, porque não tinha voo direto. Então eram voos assim, de 5, 6 horas. É. Eram voos continentais mesmo, assim. No Catar, não. No Catar, eu cheguei com a minha mala, a galera que foi cobrir, todo mundo, todos, chegaram com as suas malas, botaram no hotel, só pegaram as malas de novo e tá embora. De embora. Que loucura isso, então, né, cara? Assim, todos é, os estádios é, ali. É, assim. todos ali. É como cobrir uma Olimpíada dentro da tua casa, é, digamos assim. Você, é. não, você não tem esse deslocamento de avião que cansa pra caramba. É. Isso, o pior da Copa em país grande é isso, cara. assim são, Pô, são a os, é o que você falou. São os deslocamentos. Assim. A próxima vai ser pica, né? É, são vários é países. Tur... Estados Unidos, México e Canadá, né? É, o mas é só a... o Estados Unidos mas é, é até o Matamor. -mata, mas mas é. O... É. os Estados Unidos é um país gigante. É. Né? Ah, ah é, não, a próxima não, né? É. A próxima é a América do Norte, mas é. depois dessa aí. Portugal, é Espanha e é... Marrocos, né? Marrocos. Uruguai, Paraguai. Paraguai. É. Virou o Copa do Brasil, né, cara? Pô, batida de superchats aqui na nossa reta final. um abraço pro Joca. Mourinho no Botafogo, eu acredito. Pô, seria sensacional, hein? Pô, olha, olha só, imagina. Imagina. <laughs> o impacto que teria isso? Pô, sensacional, né? Grana um homem tem pra trazer, né? Tá no mercado o Mourinho, um, né? Grana um é. homem tem, pô. Ó, oh, o Márcio, ó. Estou na Espanha, estão é. falando aqui na TV que o Mourinho tá cogitado para ir para o Brasil. A informação <laughs> tirou do. As Tirou free, no, da fonte dá os dedos. Para pra pé. pensar o impacto que teria isso. Pois cara. seria. É. Você imagina, assim, cara. Pra autoestima do Botafoguense, pra cara, eliminar qualquer. É, é um negócio. Depressão. Assim, Pô, ia ser. Causa Alberto de auxiliar? É um negócio, mas muito grande. Assim, é. saco... Eu acho muito pouco provável que aconteça assim, né? Sim. Mas, cara. Nossa, seria um negócio inimaginável, assim. Pô, seria sensacional. Nossa, né? seria uma sacada do nosso cheiro digna de um Oscar. Mais é. um Oscar para o é. John um Texton. Grande ele tem, né? Ivan <laughs> Halpe. Grande abraço, Ivan Halpe. Van Tamo Halpe, junto, mano. o oh, parceiraço assim, longas cara. caminhadas, mundo afora aí, irmãozão. É isso. Show de bola. Mandou aqui, ó. É, grande abraço aos amigos do Charles. Se der, perguntem ao Eric sobre o dia... De absoluto popstar que ele viveu em Belém do Pará. <laughs> Eric Fariu fera. Claro que estou na audiência. Show de bola. Cara, assim... É... A TV Globo, ela te proporciona um, um alcance bizarro, assim, cara. Você, você não imagina que tanta gente te conheça, assim... Por, por trabalhar na TV Globo, né? Cara? E tanto tempo, quer dizer, isso vai... Vai aumentando, aumentando. assim, né? Então, são 26 anos, é. 27 anos, né? Naquele quadradinho ali, cara. cara e... Plim, plim. E, assim, e, e especialmente o Norte o Nordeste, eles têm uma admiração pela seleção brasileira muito grande. Assim. É. é um carinho, assim, os atletas, principalmente. A gente é um grão de areia perto do amor que os atletas têm, cara. Mas, assim, Quando não podendo tá mal, abraçar tá o Neymar, não podendo abraçar o Alisson, não... Ah, sobra aquele ali que aparece na Globo, né? Cara? <risos> que <laughs> entrevista os caras! É, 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 aquele cara ali que fala das. Então, assim, teve um dia, cara. A gente Passou tava... agora? Agora, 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 agora. Assim, teve um dia, cara, que a gente estava tava hospedado no mesmo hotel. Cara, assim, eu vi que tinha muita gente falando, pô, é, que legal, tira uma foto, não sei Mas teve um dia que a nossa van chegou e tava muito tumulto, assim, tava muito tumulto na porta do hotel porque a seleção tinha acabado de chegar, então. Tava todo mundo querendo ver os jogadores, sobretudo o Neymar, né, cara? É, é, sim. Mas aí, cara, eles estavam no horário do jantar, alguma coisa assim, eles não estavam à vista. Então, assim, chegou uma van com vidro escuro e tal, desce um monte de repórter de camisa azulzinha <laughs> da Globo. Cara, assim, cara, tem uma galera que, sei lá, gosta de mim, não sei. Cara, mas foi uma loucura, assim, cara. Sério, é? Um, um, assim, um negócio assim, inacreditável. Assim, eu, eu, eu precisava entrar no hotel, não conseguia. Era gente pulando em cima de mim, me, me beijando, assim, cara. <laughs> e aí esses malucos aí, na vez de me ajudar, eles ficavam fazendo vídeo, <risos> cara. <risos> me ajuda aqui, cara. Eu preciso entrar no hotel, cara. E os malucos filmando, aí é. Que, cara. que faria. Aí, aí, mas aí Bandeirão! Pô, depois de tirar um de foto, assim, pô, legal, obrigado, gente. Pô, pô, eu fico envergonhado pra caramba com é, isso, cara. Aí, quando eu consegui entrar, assim, na, na grade, assim, que dava pro hotel, cara, veio um maluco do nada, assim, do nada, assim, pulou no meu pescoço me tacou com um beijo, daquele beijo melado, molhado na porque... <laughs> assim, E os caras filmando, mas vocês não me avisam, não, né? O <laughs> <laughs> um beijo ok, né? <laughs> É isso que esse. Hum, fazia, mas, né, aí, o maluco fica falando, cara. Agora, cara, é, queria que você citasse aqui na reta final também, eu vou ler mais alguns superchats aqui pra gente finalizar. Mas, cara, referências que você tem agora... Na... Agora você é comentarista, irmão. Cara, Quais ah, são as uma coisa que, que eu acho que é legal, assim muita gente me pergunta, ah, como é que você vê a presença de ex-atleta comentando? Assim, eu acho importantíssimo. Também acho. Acho, acho, de dentro, acho né? muito legal essa, essa combinação que a gente tem do, do jornalista... É, comentando com o ex-atleta porque a gente, cara, por mais que a gente acompanhe ali na beira do campo a gente tem o Lédio e o PC que são mais antigos até mais idade, estão há mais tempo na profissão são dois jornalistas excelentes o PC Vasconcelos e o Lédio Carmona excelentes jornalistas é... Eles, por mais vivência que esses caras tenham eles não têm a vivência de dentro de um vestiário claro. é, o que, que é um atleta a dor de um atleta a derrota de um atleta assim, a é vitória de um nessa atleta Exato, então, assim mas o mix é bacana assim é. Né? O, o senso crítico que a gente pode aplicar em algumas situações assim e a visão que eles têm de dentro do campo. Então, eu, eu acho maravilhoso. Então, a gente tem, cara, assim, caras, assim, que eu acho muito bons comentando, assim. É, já falei do Led, do PC, que eu, que eu sou fã. E eu acho o Roger um comentarista, assim, de mão cheia. O Maestro Júnior, um comentarista de mão cheia. Cada um no seu estilo, né? O Roger é. é mais falante. O Júnior é mais pá, pá pontual. Mais pontual. O Caio, em São Paulo, eu gosto muito também. Porque, assim... As pessoas falam assim, ah, o Caio... Cara, assim, você não precisa ser agressivo, você não precisa ser... É, pra, pra ser um bom comentarista, Ótimo. sabe? Você, você pode ser um... Você pode falar coisas é, sérias de um jeito gentil, educado. Você não precisa é, saltar a veia aqui pra, pra, pra ser ouvido ou pra ser compreendido. O Caio né? se comunica super bem, se nossa. comunica super bem, assim. Cara, o Pedrinho era um excelente comentarista, mas decidiu seguir a vida dele como presidente do Vasco. assim Cara, cara que eu torço um sucesso pra ter todo o sucesso do mundo, que é um... Cara, esse é um ser humano diferente, Fantástico, cara. Né? Esse é um ser humano é. do cacete, Pedrinho, assim. boa pra E tem uma galera chegando, assim, nova, de, de ex-atleta, assim, pô, o Ramon, lateral esquerdo, tá começando, tá fazendo uma trajetória bacana. Tá, tá, tá começando. <laughs> o, o Rick, o Richardson também, é um cara que, pô, eu acho que tem muito para evoluir ainda. Alex, 12. O Alex hoje faz mais programa do que é, jogo, é né, exatamente. mas assim... Então, assim, eu, eu gosto muito, assim, eu gosto muito do Mix, eu acho o Djalma na SPN, um cara Pô, sensacional. O Zinho, eu sou fã do Zinho, comentando também, uhum. acho que é um cara ponderado, um cara que conquistou... Cara, você tem o Zinho falando na televisão, você tem que parar pra ouvir o que ele é. tá falando do jogo. O cara ganhou tudo, é. tudo de campeonato estadual, a Copa exa, do, a, campeão Porra, campeão cara, do Mundo. é Ex-campeão brasileiro e... Será que esse cara não tem para contribuir num comentário? Você não aprende? Eu aprendo, cara. <laughs> né? Então, assim... Então, tem essa galera que eu citei aqui, que eu gosto muito. Legal. Tem uma galera que eu gosto, assim, é, o fazendo futebol internacional, que eu acho que não é fácil, assim, é difícil você abrasileirar o futebol internacional, que eu acho que é muito importante, assim, né? Por mais hoje que a gente tenha a molecada super antenada com o futebol internacional, mas tem muita gente que consome que não é, assim, 100% ligado em tudo, assim. É. Não sabe quem é o lateral esquerdo do Liverpool, não sabe... Tem muita gente que adora ver o City jogar, mas não sabe... Quem é quem. Quem é quem ali. Então, então, o borrão eu acho E é, eu acho que tem uma galera que, que <laughs> consegue abrasileirar isso bem, assim, né? O... o... O Léo Bertozzi eu acho que um cara é, sensacional é comentando bom. futebol internacional. O Mauro comentava super bem quando tava também. na ESPN também. Porque assim, eu gosto do cara que é brasileira, assim. E uma outra coisa que eu acho super importante, assim, a gente trabalha com comunicação. Então, é, eu, eu vejo hoje que tem muita crítica, assim, muita gente fala assim, nos termos novos que o, que o futebol está uhum. empregando, né? São termos mais acadêmicos, coisa, em vez do ponta, o externo, externo. pressão na bola, transição. Pressão para as Não tem problema nenhum. Assim, eu acho que as pessoas podem se comunicar com, essas, com esses novos termos que o futebol incorporou. Mas eu acho importante também que a gente se comunique de é um perfeito. jeito. Mas sim. A gente trabalha com comunicação. Eu acho assim: o ex-atleta falar isso, porque ele foi doutrinado. É, fazia assim, parte da vida fazia dele. Fazia parte da vida Ele cresceu ouvindo isso. E assim: e, e jornalistas que também fizeram cursos de, de técnico, fizeram, se prepararam em academias, ok também. Mas é, é, é importante não perder de vista isso. que a gente trabalha com comunicação. Então. Transição rápida pode ser um contra-ataque rápido. É. Não pode? É, é. Eu, entendeu? Não, não, não quer dizer que você não possa falar o termo transição. Pode, hum. deve falar. Hum. Quanto mais a gente expandir o vocabulário, é melhor. É. Mas ó, é ter sempre uma pulguinha assim. Será que todo mundo vai entender? o que é pressão no portador da bola, que às vezes eu ouço. É. Assim, não estou assim, é, falando de, é de claro. deboche, não, nem nada sim. não. Ou externo desequilibrante é, no será, último terço do será campo. Será que alguém Porque vai um entender? Vai cima, será cara. que alguém <laughs> entende é. o que é o último terço do campo? Que é, um, é. Um, é o é bom só, e velho, é é, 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 é só ter essa pulguinha atrás da orelha. Assim, não é que a gente... Eu acho que quanto melhor, quanto mais a gente sim. expandir o vocabulário, é, de certa forma, a gente educa as pessoas também. As é pessoas né? também aprendem com a gente. Às vezes é, é bom Mas é bom ter. É, assim, é, porque a gente trabalha com comunicação. Cara, a comunicação, comunicação, comunicação de massa é, é entendida, né? É, é, que... TV aberta e comunicação é que... de aí, massa. massa. Você fala pra 20, 30, 40, 50, 60 milhões de pessoas. É. é. Entendeu? Então. E mano, isso pra aqui... é uma hora que muda, né? Ah. Você vai comentar um jogo na Globo, comentar um jogo no Sport TV. Sim. Comentar o um jogo no streamer. Sim, o um você... Que tem em, tese, um em tese, você vai atingir um público na Globo que não é aquele público um que lichado. consome é. 100% do futebol todo dia. Às vezes o cara chega do trabalho às nove da noite abre uma cerveja, e fala, ah, eu quero ver um jogo de futebol. Ele não é viciado, Acompanha, não torce ferrenhamente é. para aquele time, mas ele quer se divertir, ele quer ser atraído por aquilo ali. E é nossa obrigação mantê-lo ligado. É. E você vai mantê-lo ligado o quê? Com uma boa comunicação, sendo claro, é, nos comentários, tentando mostrar para aquele cara que tá vendo que aquilo que ele tá vendo é importante, Sim. que se trata de um evento importante, enfim. Então, é. Eu acho que é um pouco isso, assim. Por isso que não é fácil comentar. É, o ah, Chico agora... mandou superchat, um superchat muito legal, superchat? que eu acho que é esse o caminho aqui. Ele mandou aqui, ó. super superchat? superchat. Qual é o superchat? Quer dizer que Eric Faria agora é a Natuza do futebol. Pois é, fez o caminho. Ô, do ela é cara de Deus. A Andréia Curti dos comentários. Ela é camisa Duas outro, camisas outro 10. E a Daniela Lima, também, outra do jornalismo esportivo. Caramba, né? hein? <laughs> Escolheu três fenômenos de comunicação. Me dá aí o pix, Chico, que eu faço aí. Eu... <laughs> Vou fortalecer teu pix, Chico. Mas é esse o caminho. Tem então, né, um que um tá é. chegar perto de vocês, chegar Não, bom. três que eu sou fã da Nossa, esquece. A Dani na CNN, cara. E quando vai o poder de improviso... É, esquece, segurar esquece, o vivo no Não, e ali... outra coisa, cara. Assim, a gente, assunto, a gente fala de três? futebol, tá? A gente fala de futebol que, entre as coisas menos importantes, é, é a mais, mais, importante. mais importante. Cara, elas falam de coisas assim que mudam a vida <laughs> da, do, Política, de uma pessoa, cara. É. Sabe, assim, a gente quando... Tem que, tem que ter um pouco de discernimento, assim. Cara, o que essa galera fala, cara, ela <laughs> é muda a vida de uma pessoa, e cara. É o rumo de uma economia, eu é não sei o que, entendeu? São coisas muito grandes. Muito assim, grande. Falar de política no Brasil não, é Não, ainda é mais no momento que é a gente vive de polarização mano. total. Então, assim, cara, é muito difícil. Caçar de fonte pra Esquece. cacete. Isso aqui que a gente tá fazendo é, é outra parada. Brincadeira tem é hora, cara. Pelo amor de Deus, cara. Só pra tá você pegar os dois últimos superchats. Depois de... que eu falar dos nossos. É que antes de encerrar, pra gente também Vai. pegar o comentário do, do Eric porque aqui sobre o jogo de hoje do Flu, né? Ah, isso é bom, hein? Óbvio. Primeiro jogo da Record. Dope, o, Charla, o Charla utilizando a nova função do Eric. É, né? colab, colab. colab, Colab. Recorta e bota lá no boleto. <laughs> Luizinho o do Scott, ali, rios, é o homem dos cortes, dos rios, vocês já sabem. Porque Como... é o Flu tendo a chance, e o Diniz mais ainda, né? O Eric falou que pra ele é o melhor técnico brasileiro. É, de, o Diniz. Diniz já conseguiu entregar o título que o Fluminense tanto perseguia. É. Agora é a chance de exorcizar o Fantasma. todos o Fantasma. os fantasmas. É. Todos, todos, né? É, chegou a hora, né? É. E assim, é um jogo perigoso por ser um jogo na altitude. A gente viu ontem o Aurora, um time limitadíssimo. Em algum momento do jogo consegue colocar um time melhor em dificuldade. O Botafogo passou os últimos 15 minutos meio contra as cordas ali. O Always Ready meteu Ob é, então, 6x1, al é é, é Obviamente que o Fluminense é um time melhor do que o Botafogo, mas a LDU também é um time melhor do que o, o Aurora. Então, assim, é em tese, você vai ter um adversário duro, difícil, que vai colocar o Fluminense em vários momentos do jogo, eu imagino, em dificuldade também. Só que o Fluminense é um timaço. Assim. Eu acho que o Fluminense é um timaço, que tem uma maneira de jogar muito sólida. É, os jogadores confiam pra caramba no jeito que eles jogam, confiam no trabalho do Diniz. O Diniz. É, o elenco incorporou. Hoje ele tem mais, mais possibilidade de, de mexer no time. E a qualidade continua alta. É, agora, assim, é um jogo que o Fluminense precisa ter cuidado com essa questão da altitude, se, tentar se adaptar o mais rapidamente possível a, a, ao tipo de jogo que é, que é um jogo corrido, um jogo físico, um jogo. Né, o Fluminense precisa talvez reter mais a bola, porque tem qualidade para isso. É. É, ficar mais com a bola e estocar o John, o John Arias, né, cara? Esse, esse, o John Arias é um cracaço, um Olha fenômeno, demais, né, hein? cara? Assim, eu, acho, eu sou fanzaço do Arias, assim. É. E muito do que o Fluminense alcançou ano passado, eu acho que também passa pela uhum. qualidade do Ares, assim, uhum. pela forma como ele tava jogando, exuberante, assim, né? Exuberante, cara. O ano, o o ano dele rotua, foi. Né? É. O motorzinho do time. O ano dele foi exuberante. O Só rotação, a não tem o Samuel Xavier e não tem John Kennedy pra hoje, né? O é. John Kennedy foi expulso. Foi na, expulso na final. Na final. final. Aí, com e joga o João na lateral direita. O é. Samuel também não tá, né? Não tá. É. Então, assim, eu acho que o Fluminense, se, se puder ganhar, maravilha. É o melhor dos mundos. Mas, assim, é, não perdendo. Trazendo um empate, eu acho que ele consegue decidir a vida dele aqui no Maracanã com alguma dificuldade. Obviamente, a LDU é um time experiente, é um time que tá, vem jogando competições sul-americanas com muita frequência. Então, jogar em casa, jogar fora, a LDU consegue. Para ela não é um problema. Sim. Ela é mais forte é a 2,800 de Quito, obviamente. Mas, assim, não é um problema jogar ao nível do mar. Hum. Mas eu, assim, eu acho que o Fluminense tem ótimas possibilidades de conquistar esse título, ótimas mesmo. Com Só. esses reforços, você falou que o Diniz é o melhor técnico brasileiro, né? e esse elenco encorpado o Fluminense entra com a principal força brasileira no ano ah assim. uma das uma das cara primeira brasileira é assim eu assim eu, tava, eu tive até com, com o presidente Mário Bittencourt na, na apoteose eu assim, estava conver, conversando com ele no time das lá campeões também. e aí eu falei com ele cara assim janela ótima assim é. eu coloco hoje o Fluminense com entre os cinco melhores elencos do Brasil hum. assim faço assim Recheou né o banco lindo, bota Palmeiras mano. bota Flamengo bota Galo bota Inter bota Fluminense é isso. É isso. cinco aí. É? Aí você vai brigar ali. Tem o São Paulo que também tem um bom time, mas eu acho que tem um elenco mais curto que o Fluminense. Botafogo. Botafogo precisa fazer valer esse o elenco, esse é, elenco né? É. Precisa rodar o elenco, fazer valer. que mais? É isso. se é, que... reforçando. Né? Você parte para um Bahia, mas é, mas o é um time titular ainda né? tá começando é. também. Então acho que o Fluminense larga super bem para. Sim. É acho. Pra esse top 5 aí, mesmo. Top 5, cara. Ah. É essa parada, cara. Daqui a pouquinho, os dois últimos superchats aqui, ó. Esses dois aqui. Beleza, beleza? beleza. Porque é o seguinte, eu tenho que falar dos nossos patrocinadores. Eric Faria ganhou pizza da outra vez. Não ganhou? Bem, não. Não Mas ganhou? Não pingou nada, não, hein? Ah, eu? Não, sim. É. Acumulativo. Eu é, vai ganhar quatro agora. Dessa vez e da outra. Vai ser o Ah, é. acumulativo. <laughs> então você vai ter dois Até dias. comeu a minha pizza, né? Pelo visto, sim. <risos> <risos> dois dias para, de pizzas para Eric Faria, beleza? Sim. Show de bola? Olha aí. Ó, <laughs> original Melhor Pizza que você pode pedir. QR Code tá aí na tela. Apontou-se lá pro QR Code. Cupom CHARLA10, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer. Franquias da original espalhadas por todo o Brasil. Só que teremos um... Até o dia 29 desse mês teremos um cupom diferente. Hum, mudou. O um cupom de Charla Niver. Opa, não, não. Tô mês de Tô aniversário, aí. fevereiro. Mês de aniversário do Charla, três anos. Então a gente tem aqui, a forneria confiou pra gente ontem. Boa! Um cupom até o dia 29 de fevereiro. Charla Niver. O que, que você vai ganhar no cupom? O que, que você vai ganhar no cupom? Se você fizer compras ali é, acima de 100 reais, hum. usando o cupom Charla Niver, você vai ganhar aí uma pizza de chocolate ao leite 20 centímetros. Não, não, calma aí, calma aí, calma aí. Se você pedir um combo ali, tá, mais 100 reais. É acima de 100. Ah, você ganha uma pizza de chocolate... Isso, usando o cupom CHARLANIVA. Tá maluco. Então, ó, ah, ó é. seguinte. Se você não pedir na forneira original com o cupom CHARLANIVA, você tá vivendo errado, O beleza? cupom é de uso único, pra galera saber. Boa. Válido, como eu disse, até... O... Charla CHARLANIVA por causa do aniversário do Charla. Isso, que é o mês de aniversário aqui em fevereiro. Isso. Válido até o dia 29, que é o último dia do mês, em todo o Brasil. É, não é acumulativo, né? Como outras promoções aí. Então, você que fizer uma compra na forneria... A partir de 100 reais, de 100 reais usando o Charla, Charla Niver, tem direito a essa pizza de 20 centímetros de chocolate ao leite. Pô, aí, Já tá garantiu a sobremesa, hein? É porque a pizza doce ela serve como um bolinho pra você comemorar o aniversário do Charla com a gente. <laughs> beleza? Então, essa é com o cupom Charla CHARLANIVER. Valendo esse mês aí. É, passou de 100 reais você ganha uma pizza de chocolate com esse cupom. Beleza? esse cupom aí. Isso aí, tamo junto. Parada é a seguinte. Temos que falar da cerveja oficial do Charla Podcast tá aqui. É, né? Vamos de... Tere. Tere, né? Aqui, ó. Faz o um terê de terê. Você criou, criou até. Você roubou o Toys pro. pro... Faz o um terê de Tere. Tere. Tere que foi, pô. Pro... Carnaval só deu terê, mano. Grande companheiro. Grande companheiro. Onde né? mandou aí? Grande companheiro. Onde eu andei só tinha Eu estava no meu sofá com o terê. Ah. Televisão, <laughs> giro dos camarotes, sapoteiro. Não foi pro bloco, não? Não fui pra nenhum lugar. É. Pô, Rabelo, em casa. Não, é isso. não eu vou falar, eu é. levei pra minha sogra. Olha ah, só? E a minha sogra. Que cerveja é essa, seu? Que gerro, hein? Que gerro, hein? Tá vendo? Não. Assim como os dirigentes do futebol brasileiro, que não reclamam pelo passado, reclamam sim pelo futuro, já levou a cerveja pra casa. Pessoal, né? Já, levou, que já, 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 levou, já, já a criança. Ó, a palavra é a seguinte: vários estilos de cerveja pra você que tem um paladar mais sofisticado. Exato, gosto então, de um. Ipa, Bock, Dunkel, Weiss. Então, pra você que curte cervejas. Um pouco diferente, pra você que curte a mais normal, é a Legger, que é a Gold, que é braba demais. Experimenta que a, aí que vale a pena, beleza? É a cerveja do Verão da Teresópolis aí. Arroba a cerveja teresópolis no Instagram, cervejateresopolis.com.br no site. Tamo junto. E pra terminar, a casa de aposta, que é parceira do Charla Podcast, que a KTO. QR Code tá aí na tela, cupom Charla, 20% de bônus. No primeiro depósito, faça sua fezinha na KTO. Paulinho ganhou um dinheiro na KTO com a escola de samba. Apostou na Viradouro. Tava pagando quatro. de quatro. Quatro. Por isso que ele vai pagar daqui a pouco um almoço pra gente. <laughs> Forrou. Desfocou o sueco. É isso aí. Show de bola, E novidade aí, hein? Tem BBB. Mano, Não. procura aí no Que Apostar que você vai bem, beleza? Faz uma temporada com a Cateó aí. Cateó, tamo junto. É nós Beleza? Érico Faria pra terminar o Superchat, vai, Betão. O Márcio Reis, que mandou aquela moralzinha aí. Valeu, Márcio. Boa. Tamo junto. Eu gosto Eric... de tem gente que manda superchat pra elogiar. Isso, é. E tem a galera que aproveita pra dar a cornetada. Érico né? Faria simplesmente <laughs> sensacional, cara de boa simpatia, sem estrelismo. Parabéns pela carreira. Boa. Márcio Reis aí mandando aquela moral. Obrigado, Márcio. Passa o pix depois pro Betão. <laughs> Já tá contribuindo aqui. Né? <laughs> então tá bonito. Já pingou. Já pingou. Pintou bolinha. É. É. Renato Nogueira. Valeu, Renatão. Tamo junto. Pô. Mandando também um superchat. Qual... Aí é uma pergunta, né? Qual o ídolo do Eric no futebol? No futebol? É. Bola jogada? É. Uh... Tem alguns, cara. Vou te falar. Vai lá, a lista aí. Vou te falar, Zico, Romário. Tem um cara que eu gostava, quando eu era moleque, assim, cara, eu parava na frente da televisão pra ver que era o Van Basten, cara. Porra, Van Basten. O atacante holandês, assim, eu era muito fã dele, assim. Ab... Absurdo, o um absurdo, né? outro cara que eu gostava muito de ver, assim, em uma época eu quebrei o braço e eu fiquei jogando igual a ele na Copa de 86, que era o Gary Lineker, o atacante Lineker, inglês, assim. É. Mas brasileiro, basicamente, o Zico, o Zico, o Romário e o Bebeto, cara. Eu acho que os três caras. Bebeto também é gostava muito assim de ver o Bebeto jogar cara assim, eu era muito fã dele assim eu acho que são os três assim basicamente o Maestro Júnior hoje convivendo acabou virando um ídolo no meu assim também <laughs> na vida assim de uma maneira geral mas bola jogada mesmo acho que são esses três ah legal Rico, de... Romário Bebeto Pô, um excelente time né vou falar em excelente time a Globo está com um excelente time. ah sabe um cara que eu gostava ah. muito também esqueci de falar o Renato Gaúcho eu tive mullet uma época por causa do Renato Gaúcho. <laughs> deixei o cabelo, tentei deixar um pouco maior o meu cabelo é, por causa do Renato Gaúcho. O Renato... gostava demais do Renato jogando Pô, Sensacional. É, aí pelado de... eu arriava meia para jogar igual a ele, assim, cara, ficava imitando chilão, ele. Né? É. Renato muito carismático, Óculos né? escuro não? Não, Pá. porque eu não tinha, nem Aquele Anderson. Não tinha <laughs> essa bala. Né? Não tinha essa bala para andar de óculos. óculos do Loyola, <risos> do <laughs> da Praia, tá vendo? Cara, o Renato é um personagem assim que eu Pô, acho espetacular. Vocês já trouxeram ele aqui? Ainda não. Ainda não. Cara, é. Esse cara é. Porra, vai nem, que virar... tem, nem que tem que ir pra Porto Alegre. Mas ele tá mais no Rio que em Porto Alegre. É verdade. Parece que é, é. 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 legal tá é. estamos negociando. É. não, um não tem, que que trazer, tem que trazer, cara. Tem que trazer o Renato. Cara, cara, um cara, um <laughs> cara, é um espetacular. cara Renato é espetacular Ele fez agora o Duda lá em Porto Alegre. Muito bom desenho. Fenômeno. Vem aqui, Renato. Oh, cara, conviver com ele no clube, assim, na época que a gente ainda conviveu ele como técnico. Eu peguei ele muito no Fluminense, assim, umas duas passagens dele no Fluminense, cara. Espetacular, né? eu trabalhou com ele, no... não? Mas pegou ele como... Boca é nosso parceiro lá da Globo. Ah, cara, é um... É. Porque cara, eu as não entrevistas deu dele, cara, é. as entrevistas do Renato. pô, negócio. Renato e Cícero, é. mesmo Não, Renato e é Cícero, o Renato e o Rafael Cavalieri, que era um setorista Cavalieri. É, é. é. Nossa, cara, tem cada hoje história. É o chefe cara. de cozinha, é. né? É, chefe é, hoje. É chefe bom? Cara, o Renato Caraca, é Cavalieri. realmente assim, maravilhoso, assim como personagem. Ah. E, e profissional também, né? Um jogador monstro e um técnico um vencedor pra caceta. Show de bola. Ó, oh, quem tá com o Timas também. Além desse, né, desse time que o Eric elencou é a Globo, com o um novo comentarista Eric Faria. Chama a galera-feira pra TV, assistir a estreia. Vasco Marcelo oh. Dias. Mata, é, não é mata-mata, é mata. É mata. viu o cruzeiro? É cruzeiro ontem. Empate. Empate é do Vasco. Empate é, é do Vasco. Empate é do time visitante, que Perdeu. Cruzeiro deu. Souza botou. O presidente do o Souza, Souza fez o quê? Botou. <laughs> Aí o a presidente já fez o vídeo. Cara, é. você viu o vídeo bullying, do presidente bullying. do, do Souza? O bullying dois Bullying! Quem é. não viu, procura na internet o vídeo é. do presidente do Souza. Faz o Pix! Faz o Pix, presidente Edinaldo! <laughs> o dinossauro. É. É. Você viu o é, rio é. é, do Sousa? É, é, é a cidade, é um parque. É, como é que se fala? Arqueológico. É, onde foi encontrado ah, é, lá, então, os primeiros fósseis. É a cidade fósseis. do Tiquinho, né? É a cidade, cidade do Tiquinho Soares. É. Os primeiros fósseis lá. de dinossauro é. do Brasil é. foram encontrados em Souza. Você falou. <laughs> é, você, o Eric citou. Não, mas é fato. É. Por isso que é a <laughs> O Eric citou terça-feira a estreia dele no, no jogo, fazendo. Vários de. E a gente tem que divulgar que segunda-feira. Pô, vamos dar palestra, irmão. Ah, estaremos na faixa. Na faixa. Eu vou estar terça. Vou estar festa de manhã lá. <laughs> Volta às aulas da faixa, né? E os convidados eu. pro painel. Vocês estudaram lá? Eu não, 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 eu não, eu estudei lá. Antes eu já sabia comer é, lá. Tem vários. Vou equipe tá eu e vamos estar tá eu e o Caê, até lá. É, é, terça é, de manhã. É, eu vim na Pô, fez. legal, cara. Eu estudei é. na final da Gama Filho. Gama mano. Filho. Eu eu era um parque. Eu cheguei a fazer matéria lá sobre judô na época que o Flávio Cantos o Flávio tinha o projeto. Flávio Campos era fazer, é, galo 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 muito filha, forte. Né? A fazer matéria lá, cara. Ele viu o penal, A galera boa lá. Eu fiz o Estácio Tonjobim. Isso. Mas a galera vai estar, vamos estar na faixa da segunda oito da noite. Boa. No painel jornalismo, empreendedorismo. Você um empreendedor, pô, Beto, podcast, Somos, né? <laughs> Não, é igual aquele meme do Fred: o que você faz além de sucesso? Além de sucesso. <risos> <risos> que criar um veículo de sucesso para eles. É, Érico, né? Mas... é, muito obrigado. Obrigado pelo convite do... mais Boa, uma, uma vez. O faria. <laughs> Palmas para vocês. Charla, um <laughs> sucesso. Assim, eu só vejo gente falando bem do programa, Pô, a Deus. Do, do podcast. Enfim, vocês, vocês conseguem é, exatamente isso: assim, é, misturar o bom humor, perguntar. Vocês me botaram contra a parede no maior rindo, né? Assim, né? Botaram sem, sem dó, e o... tá tudo certo. Botar. É, é tipo um dinossauro, né? E, mas com bom humor, vai ali, vai ali. Você tá, tá. acha que eu não manjo vocês, não, tá bom? Mas assim, mas eu acho que essa é a, é, é a função é. também, assim. Você é. perguntar, tentar tirar o máximo de quem tá aqui, vocês fazem com, com respeito, com bom humor, com educação. Por isso vocês fazem o sucesso que vocês estão fazendo. Contem comigo e obrigado pelo convite. Reportas você... escancaradas. Não, você é, você é. faz parte que do... E você é referência pra gente obrigado, como repórter, cara. cara. Sorte nessa quando nova função. To... Duas coisas quando você tá velho, quando você se torna referência quando você aparece no baú do esporte. Lá é. Lá... É. <laughs> pô, Boa, tem um de... monte de. Você já conheceu. Pare! Vez. É. <laughs> sorte na nova função, Valeu, obrigado, comentarista a Eric Faria, mano. Já sucesso, não tem nenhum... Certeza, certeza. É, né? Seguinte, ó, Xiao Podcast, fique ligado aí nas redes sociais, tem muita coisa. Vai acontecer amanhã? É, 11, né? Amanhã é charla de quinta. 11 é. horas, né? Isso. 11 horas. Debatendo aí o jogo do Flusão. Sábado Torozinho vai estar aqui Torozinho. com comigo. Torozinho. Torozinho. Toro bola, 11 também, né? Grande personagem. Isso aí, Toro. Baita personagem. Isso. Ele que é aquela lenda, né? Foi Pelé por um dia. Isso. <laughs> Fez a gravação, né? Pelé é terra. Do gol que não tem imagem, é. que, que perdeu. É. o Juventus, né? É desse, então, é o do Fluminense que ele faz. Ah, Ele faz o gol, gol da faca. Gol da faca. Show de bola. Tamo junto, galera. Fique ligado aí nas redes sociais. Até, Até amanhã. Valeu. Valeu. valeu.